Gente, olha o nosso samba aí, ó. É. Do Rio de Janeiro para o mundo. E aí, meu compadre, vamos cantar esse samba comigo? Alô, bateria! Menina, te trouxe flor e quero te namorar, poder te chamar de amor. Beijo à luz do luar, você ser meu lelele, eu ser seu laia laia. Você ser meu lelele, eu ser seu laia laia. Menina, te trouxe e quero te namorar, poder te chamar de amor. Beijo à luz do luar, você ser meu lelele, eu ser seu laia laia. Você ser meu lelele, eu ser seu laia laia. La laia, lelele, lelele, la laia. Lalaiá, lelele, lelele, lalaiá, lalaiá, lelele, lelele, lalaiá, lalaiá, lelele, lelele, lalaiá. Toda vez que te vejo, sinto o meu desejo acordar, fico aceso, a imaginação vai além das alturas, é muita loucura, fissura e prazer. No poema que fiz pra você tá escrito que uma paixão quando chega chegando é o amor que anuncia dizendo já é lalaiá com lelê. Lalaiá, lelelê, lelelê, lalaiá, lalaiá, lelelê, lelelê, lalaiá. Olha a palma da mão aí. Lelelê, lalaiá. Menina, te trouxe e quero te namorar, poder te chamar de amor. Beijo à luz do luar, você ser meu lelele, eu ser seu laia laia. Você ser meu lelele, eu ser seu laia laia. Começou? Fala galera, boa noite, estamos aqui ao vivo nesse primeiro Quatro Cordas Podcast, é a estreia desse podcast. A expectativa tá lá em cima, eu tô muito feliz porque hoje é um dia muito especial. Além de estar estreando o podcast, hoje a Escola de Cavaco Daniel Martins está fazendo 12 anos na internet. É isso mesmo, 12 anos. Então, hoje é uma data especial e estamos aí iniciando esse novo projeto, né? Que é o Quatro Cordas Podcast, que tem o objetivo de falar de cavaco e banjo e em tudo que ele está inserido. E hoje nós vamos estar falando de cavaco e banjo para a roda de samba. E hoje eu tenho como convidado mais que especial meu amigo, meu irmão, Igor Estarneck. Boa noite, Igor. Boa noite, meu parceiro. Boa noite a todo mundo aí que tá do outro lado. É isso aí, vamos falar um pouquinho do cavaquinho, do banjo, roda de samba, cada coisa um pouco. Aí a gente vai falar aí, quem quiser já mandar alguma pergunta, fica à vontade aí. É isso aí, vocês comandam aqui. O Igor é o tangedor do cavaco e banjo, toca violão, é cantor, compositor. Ele é instrutor de cavaco e banjo aqui na Escola de Cavaco Daniel Martins. Ele canta, ele dança, ele representa. Ele é o cara. E é, para mim, uma satisfação enorme tê-lo aqui, Igor, porque você está, nesses 12 anos, você vai fazer 3 anos nessa caminhada comigo, né? Isso, isso. Nessa pegada aí, nesse objetivo que a gente tem, nessa meta de ensinar cavaco e banjo para essas pessoas aí que estão aí nessa... Tem esse sonho, né? Nós trabalhamos com sonhos, realização de sonhos. E trabalhar com sonho é coisa séria, né, cara? É sério, porque é sério. Sonho é uma coisa que não se brinca. Nem com o nosso próprio, né? De forma alguma. E principalmente quando a gente está falando dos sonhos das pessoas, né? A gente não deve brincar. Então, a gente trabalha com isso, com sonho. Tem muita gente aí querendo tocar um cavaquinho, tocar um banjo. E a gente está aqui pronto para atender essa demanda aí. Estamos aí... 12 anos fazendo esse trabalho, que venham mais 12, mais 12, mais 12. Bom, vamos começar o nosso bate-papo aqui falando de cavaco e banjo para a roda de samba. Eu vou pedir para o Igor já preparar ali uma música para a gente entrar no clima, né? Porque roda de samba, sem samba, não é roda de samba, né? Não tem como, né? Então o Igor vai preparando ali para dar uma palhinha, mas antes eu tenho que fazer aqui os agradecimentos especiais, porque esse projeto só está acontecendo por causa dos nossos patrocinadores e nossos colaboradores. Eu quero começar a falar aqui do Lucenir Luthier. A Mariana vai colocar aqui na tela, ó, Lucenir Luthier. Quando eu falei para ele desse projeto, ele já falou, Daniel, tô contigo. Vou sim, tô fechado com vocês aí e eu já agradeço no tio Lucenir por mais essa parceria. Ele que fabrica essas peças aqui, esses cavacos artesanais, feitos à mão, esses cavaquinhos que chegam à mão de desde o iniciante até o músico profissional. Esses cavaquinhos feitos com todo carinho, todo amor para alguém que tem bagagem, tem experiência. E tem um detalhe, ele foi tão generoso comigo que ele falou assim, Daniel... Para a galera que estiver assistindo esse podcast 4 Cordas, eu vou estar liberando 10% de desconto na compra do cavaco ou na compra do banjo. Olha que maravilha. Você que está assistindo o podcast 4 Cordas terá direito a 10% de desconto comprando cavaco ou comprando um banjo. Como é que eu faço, Daniel, para aproveitar esse desconto? Vá lá no Instagram dele, Lucenir Luthier, ou na descrição desse vídeo. Depois você lê a descrição desse vídeo, tem um link direto que você vai clicar e já vai cair lá no atendimento juntamente com a Bárbara. Então eu mando um grande abraço pro meu amigo Lucenir, para toda a equipe e em especial também a Bárbara, que está sempre comigo aí nessa negociação aí que a gente faz aí para poder estar sempre junto, trazendo o melhor para vocês. Quero agradecer aqui também o nosso outro patrocinador, que é a Playone, do meu amigo, nosso amigo Kellen, Playone Tecnologia. Olha o site www.playone.com.br. O que é a Playone? É um site onde você encontra tudo relacionado à tecnologia, produtos de informática. Por exemplo, eu compro tudo na Playone. Então eu resolvi mostrar para vocês aonde que eu compro. Ó, esses microfones foram comprados na Playone, meus cabos, meus computadores, meus acessórios, eu compro tudo na Playone, porque lá eu tenho a certeza de qualidade de entrega e de melhor preço. Então o que você faz, ó? Vou te ensinar aqui, ó. Quem não sabe o que é a descrição do vídeo, né? Eu vou mostrar para vocês o que é a descrição do vídeo, ó. Aqui embaixo do vídeo, ó. Tá vendo? Tem essa escrita toda aqui embaixo. Você aperta a imagem que ele vai abrir. Aí você vai aqui onde está escrito Playone e acessa o site, ó. Olha que maravilha, ó. Acessou o site, vai abrir o site e tem uma novidade que o Kellen liberou. Ó, olha que site maravilhoso, ó. E detalhe, compras acima de R$ 79,90, frete grátis, tá? Então você vem aqui, ó, tem vários produtos para você poder estar comprando. Esses três pontinhos, ó, você vem e faz seu filtro, ó. Você pode comprar acessórios de informática, eletros eletrônico, áudio, celulares, telefones, câmeras e acessórios. Tudo que você precisa está aqui na Playone, não esquece. Olha aqui que maravilha, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar alguns produtos aqui que o Kellen me deu para poder estar apresentando a vocês. E detalhe, e tem algo, uma surpresa para vocês, que é onde a gente vai fazer um sorteio. Tem um sorteio especial para vocês, mas tem que ficar até o final. Na Playone é o seguinte, você usa o cupom, faz seu carrinho, entra no site, monta o seu carrinho e usa o cupom 4 Cordas. É isso mesmo, entra no site, vê os produtos que você quer, faz o seu carrinho. No final você usa o cupom 4 Cordas, que ele liberou 15% de desconto. Então é uma maravilha. O 4 Cordas, além de falar de cavaco e banjo, aqui a gente vai estar entregando, além de conteúdo, além de informação, a gente vai entregar também sempre brindes, a gente vai entregar descontos e tudo que a gente puder fazer por vocês, a gente vai fazer. Então, ó, depois você acessa lá no final do podcast, tá? www.playone.com.br. Agora eu quero falar aqui também, que também é importante, Escola de Cavaco Daniel Martins, tá? Que hoje está completando aí 12 anos na internet. Na Escola de Cavaco Daniel Martins você tem 3 opções de aulas. Aulas via plataforma digital, que é a Hotmart. Temos aulas ao vivo por Skype e aulas presenciais na escola, que fica em São Gonçalo, Rio de Janeiro. E legal para vocês também, cupom de desconto para comprar na plataforma de aula digital. 10% de desconto se você entrar no link. Tem um link aqui na descrição, você que já deve ter o link aí também. Tem a plataforma. 10% de desconto para você comprar o curso na plataforma digital usando o cupom 4 Cordas. É só para quem está assistindo. Quem está assistindo o podcast usa o cupom 4 Cordas e ganha 10% de desconto. E agora, para finalizar, porque eu já me estendi demais, Produtor Estúdio D, que é esse espaço aqui que a gente está realizando esse podcast, espaço maravilhoso. Se você quer realizar seu podcast, se você quer gravar o seu curso aqui, tem a melhor estrutura. Produtor Estúdio D fica em São Gonçalo, Rio de Janeiro, e também tem um cupom de 10% de desconto se você entrar em contato pelo Instagram, @ Produtor Estúdio D, e falar assim, 4 Cordas, assistir o podcast 4 Cordas, você vai estar ganhando 10% de desconto. Maravilha, maravilha. Pode voltar à tela, Mariana, obrigado. Igor, eu tô doido... Ah, verdade, bem lembrado. Coloca aqui pra mim a logo, isso, bem lembrado. Agora eu vou começar os agradecimentos, né, que eu não posso, Igor. Eu sei que a gente tem muito pra conversar, mas Mas cara, só coisa boa, hein? É só coisa boa, E a gratidão, cara, a gente não pode deixar de ter, porque esse projeto só tá acontecendo por causa dessas pessoas que a gente tá falando aqui. E olha só que interessante, tá vendo essa logo? Eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, eu vou pedir pro Igor até mostrar na câmera dele. Mostra pra câmera isso aí, Igor, esse desenho. Mariana, mostra aí. Bota mais perto. Olha aí, tá vendo esse desenho? Esse desenho eu fiz à mão. Aí eu entreguei ao meu amigo Cleiton, que é lá de São Paulo, e ele transformou esse rabisco nessa linda logo. Olha só que diferença. Eu fiz esse rabisco à mão, ele foi e transformou isso aí. O cara é bom mesmo. O cara é bom, né? É, fez milagre. Ele conseguiu decifrar isso aqui que eu desenhei e transformou nessa obra de arte. Então eu agradeço o Cleiton, muito obrigado. Ele é lá de São Paulo. Eu quero que vocês peçam, eu peço para vocês seguirem lá no Instagram, @cbfotofilme. @cbfotofilme. Se você quer fazer logo, ele trabalha com tudo em questionar, tudo relacionado a foto, filme, filmagem, tudo. Se você é de São Paulo, você pode fazer coisas com ele presenciais, mas se você é de qualquer lugar do mundo aí, quer fazer uma logo, quer fazer uma identidade visual, entre em contato com o Cleiton. @cb, ó, fácil demais, ó, CB, Cavaco Banjo. Aí, CB, ó. C de Cavaco, B de Banjo. @cbfotofilme. Cleiton, muito obrigado, eu sei que você está assistindo, muito obrigado mesmo por mais uma vez, você está me atendendo aí um pedido e fechando nessa parceria. Alô, Cleiton, de repente eu vou fazer minha logo lá contigo. Hein? É, faz com ele, o cara é brabo, o cara é brabo. E eu sou chato, né? Você sabe que eu sou chato, não precisa nem falar. Aí eu fiquei perturbando ele fez essa logo aí. Brigadão, Cleiton, tamo junto. É, agora também, pra gente iniciar, gente, eu sei que vocês estão ansiosos pra gente falar de cavaco e banjo, de roda de samba, mas como eu tô falando, a gratidão é fundamental. Eu quero agradecer os colaboradores voluntários para esse programa acontecer. Ó, vou começar pelo Marco Antônio Ribeiro Alves, ele é de Belfor Roxo, Rio de Janeiro. Marco, muito obrigado. Rodrigo Soares, também aqui do Rio de Janeiro, muito obrigado, Rodrigo. Secundo, Praia Seca, Araruama. Secundo, brigadão. Meu aluno, hein? É, Secundo é aluno. Luiz Augusto Pinto, lá de Belo Horizonte. Muito obrigado, Luiz. José Luiz da Silva, de São Paulo. Gratidão, meu amigo. Jorge Bruno Farias Soares, do Rio de Janeiro. Gratidão, meu amigo. Sérgio Henrique Martins dos Santos, lá de São Vicente, São Paulo. Gratidão, meu amigo. João Luiz Vitória, ele é de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Gratidão. E o Josivando Souza, de São Paulo. Gente, muito obrigado, tá? Eles que estão contribuindo para esse episódio de hoje está acontecendo. Gratidão, gratidão é a palavra que define. Gratidão também às masterclass, todas, eu não vou saber falar todas as masterclass aqui por causa dos códigos. Turma se junte, aula liberada, todo mundo aí dos grupos aí, alunos, grande abraço, tamo junto. Igor, agora é com a gente. É muita gente, né? Claro, graças a Deus que a gente tem essas pessoas todas para agradecer. Isso. E são importantíssimos, eles que fizeram acontecer, na verdade. Eu fiquei meio inseguro de fazer esse podcast, até conversei com você, né? Falei, faço ou não faço? Será que a galera vai gostar? Aí começou aquele negócio sim, Daniel, pô, faz sim, vai ser maneiro, vamos lá, tamo junto, e tá acontecendo por causa de vocês, tá bom? Então agora vamos falar de cavaquinho pra roda de samba. Igor, pra gente começar essa conversa, eu vou pedir pra Mariana colocar uma imagem aqui na tela, olha só. Vou pedir pra ela colocar uma imagem aqui na tela. Eu quero que você olhe para essa imagem, eu quero ver o que te recorda isso. Não estava preparado para isso, não. Não? E o que é... Aqui, assim, é cheio de surpresa. E dali a gente vai começar a nossa conversa. Pode botar aí na tela, Mariana. Olha isso. Você lembra disso? Sacanagem. Olha quem você... Isso aqui sou eu, cara. Parece Gustavo Lins. Porra, Gustavo Lins não. Parece sei lá o quê, não sei, não é nem eu. Aí... olha isso. Olha o tempo isso. A Karina, a esposa do Igor, que está aqui também com a gente. E aí? Caraca, deixa eu ver embaixo. E aqui? Aí eu aqui também, ó, tocando violão. Gente, eu quero falar o seguinte. É importante que vocês sigam lá no @Escola de Cavaco Daniel Martins. Eu engordei um pouquinho. @Escola de Cavaco Daniel Martins. Por quê? Tudo que a gente mostrar aqui, tudo que a gente falar... vai estar sendo colocado lá no Instagram. Essa hora, a minha equipe já colocou essa foto lá no Instagram para vocês verem de perto, tá bom? Assim como também colocou a logo, essa logo aqui do Cleiton, juntamente com a obra de arte que ele fez. Mas, Igor, agora vamos lá. Você lembra dessa época aí? Não, eu lembro desse dia. É? Sabe por que eu lembro? Por quê? Porque eu errei tudo. Que isso? Cara, eu errei tudo nesse dia porque eu tenho uma coisa inversa, né? Muita gente tem nervoso assim, fica nervoso e tal, quando tem muita gente. Uhum. Chega, pô, tem muita gente, preciso falar, ou preciso cantar, ou preciso fazer alguma coisa pra muita gente estar olhando. E eu fico nervoso quando não tem menos. E eu lembro que, pô, né? Épocas, a gente estava ali iniciando nossa caminhada e tudo mais. E assim, era um festival do Tulipão. Finado Tulipão, que não existe mais, né? Não existe mais. Sucesso. É, até há pouco tempo eu encontrei com ele, Mário Pitts. É, pouco tempo não, uns anos atrás. E aí era um festival onde a gente tinha que levar o público e tudo mais. Mas nesse dia, meio que tava vazio, eu lembro que tava vazio. E aí foi a hora que eu fiquei mais nervoso. Eu lembro que tinha uma música do grupo, né? Do Destar. Isso aí. E aí eu tinha que fazer um solo e não saiu, não. Eu errei tudo. Eu tava nervoso demais nesse dia. Mas, pô, bacana, cara. Foi muito bacana. Aqui, ó, eu e você tocando, eu no cavaquinho tava tocando violão aqui. Inclusive, esse solo que eu errei era uma música sua. Você não lembra? Eu não lembro qual era a música. Eu lembro. Mas eu lembro que era uma música sua. É. E aqui é lá no Tamoio, né? Aquele cavaquinho de lado. Né? É, essa era a minha marca, gente. Depois vocês vê lá no Instagram essa foto, ó. Minha marca era tocar assim, ó. Tinha um operador de som aqui chamado Carlão. Ele se amarrava quando eu tocava assim. Ele botava o som perfeito no meu cavaco, só porque eu tocava assim. Porque ele era meio enjoado. O Carlão tá por aí ainda. Já tá botando um som aí. E aqui você tá aqui no cantinho, ó. Porque, gente, tô aqui. Um detalhe importante. Hoje em dia nós temos celular, hoje em dia é muito mais fácil. Nessa época, pra tirar uma foto, era uma câmera. O pior celular que existe hoje é melhor do que as câmeras que a gente tinha antigamente. Não, mas um detalhe importante, pra gente ter um registro desse, era difícil, porque você tinha que comprar o filme, né? Tinha que ter a máquina. O filme na época, as condições eram difíceis, né? Até pra gente tocar, era tudo mais complicado. E pra gente ter um registro como esse, tanto que eu achei, ó, as fotos não estão muito boas, mas, pô, nos traz lembranças, né? Lá de trás. Eu mesmo passei por algumas coisas que hoje eu falo, assim, as pessoas têm que ficar na confiança mesmo, porque eu não tirei foto, tinha nada, por causa dessa dificuldade, né? É. De ter uma máquina e tudo mais. Pô, cara, nem sabia que essas fotos existiam. Deve ter mais, cara. Mas só aqui eu sei que é no Tulipão, ali é no Tulipão, mas aqui não é, não. Aqui é no Tamoio, né? Aqui é no Tamoio, pagado da multidão, provavelmente. Isso aí. Rapaz. Tem tempo, né? Que é isso aqui, Marcelo. Marcelo, Bocão. Marcelo Araújo, Alex. Alex, finado Cleiton. Marquinhos, ainda de vez em quando eu toco com ele. Tá tocando com até, mandar um abraço pro parceiro Márcio, que tá lá, né? Márcio, Marcola. E aqui, ó. Aí, Márcio. Isso aqui, ó. É Marquinhos. Marquinhos aí, ó, da banda de vocês aí. Depois vocês vê lá no Instagram, @EscolaDeCavacoDanielMartins, que vai estar lá. E é importante que vocês sigam no Instagram, por quê? Para participar do sorteio. Lembrando que daqui a pouquinho eu vou falar sobre o sorteio. Mas, Igor, então com essas lembranças aí, Mariana, pode tirar, por favor. Rapidinho. Não, deixa aí. Então. Pera aí, só um minuto. Pô, não se parece não, cara. Todo mundo, desde essa época aqui, acha que a gente é irmão. Verdade. Todo mundo, você é irmão dele? Não sou. E a gente, todo mundo achava que a gente era irmão. É verdade. Mas aqui, olha a cara de... Eu acho, sabe por quê? Pode tirar, cara, pelo amor de Deus. A gente era sempre os mais clarinhos do pagode, né? Reparou, né? A gente era os mais clarinhos, a galera achava que a gente era irmão. Com óculos. E a gente ainda tocava corda, né? Cavaco, banjo era com a gente mesmo, né? E violão que você tocava, né? Então pode tirar, Mariana. Então, Igor, olhando pra essa foto aí, vamos começar aqui o nosso bate-papo da seguinte forma. Toca uma música pra gente, né? Pode ser? Só mais uma coisa daquela foto ali debaixo do Tamoio. Eu lembro desse dia. A gente... Não, vamos tocar lá no Tamoio. Finado... Coisa que fazia o evento. Produções. Cara. Porra, fugiu agora na mente. A gente vai lembrar, vai falando que eu botava 300 grupos pra tocar. Roberto Promoções. Tocava 300 grupos pra tocar. Não pagava. Não pagava. E a gente foi... pulando roleta. Porque não tinha dinheiro para pagar a passagem. Era sofrimento. Com banco ainda, com aquele banquinho ali na mão, cada um, e com o seu instrumento. Não tinha o luxo que tem hoje em dia. É difícil, rapaziada, é difícil. Mas a gente tá aí, a gente vai. Mas vamos lá. Faz um sambinha aí pra gente, pra começar de leve aí. Tom de segunda-feira, né? Fique à vontade. Tom de segunda-feira. Vai ter gente falando, ah, não é nesse tom e tal, mas eu mudei pra poder... Então vamos fazer o seguinte, você vai tocar em tom de segunda-feira, toca depois você vai explicar o que é o tom de segunda-feira, que a gente tá falando aqui com a galera que não entende. Sim, com certeza. Então, vocês vão entender o que é tom de segunda-feira. Manda ver aí pra gente. Fica em Ré maior aqui, eu acho que tá legal. Vai lá. A gente tá falando de cavaco banjo, né, pra... Roda de samba. Eu acho que uma música assim que é bem a cara de roda de samba, assim. Eu acho que não existe roda de samba se não cantar essa música, tá? Uma das músicas mais famosas aí de samba. E, se eu não me engano, ela é do Zé Roberto, grande compositor. Eu tive a oportunidade de conhecer, um cara muito gente boa. Vamos lá. É. Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça. Se enfrente o mal que agindo assim será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra que se lamentar sem sua vida? Pode encontrar quem te ama com toda força e ardor, e assim sucumbirá. Tem que lutar, não se abater, só se entregar a quem te mereci. Não estou dando nem vendendo, como o ditado diz, o meu conselho é pra te ver feliz. O meu conselho é pra te ver feliz. O meu conselho é pra te ver feliz. Muito bom. É um conselho é um sucesso clássico. É clássico. Não, toca até hoje e vai tocar pra sempre. Pra sempre, né? Roda de samba. Fala de roda de samba, não fala de Amigo Neto, desses caras aí, desse samba. A gente não fala de roda de samba, né? Vamos aproveitar essa vibe aí, que você viu a foto, você tocou a música. É, vamos falar um pouquinho pra galera que tá nos assistindo, que o foco da galera que tá nos assistindo é entender, né? O aprendizado do cavaco banjo. A gente vai galgando aí, entendendo a sua história. Então eu acho que seria legal a gente começar falando como que era aprender a tocar cavaquinho antigamente. Muito diferente de hoje. Hoje em dia nós temos a internet. Como a gente conversou aqui até do início, falando sobre a máquina digital, o celular, não tinha na nossa época. Não. Então o aprendizado era totalmente diferente. Hoje em dia você acessa um Google, você acessa um YouTube. Muito mais acessível. Muito mais acessível. Então conta um pouquinho da sua história com o instrumento, com o cavaco e banjo, como foi o seu aprendizado, pra galera entender como que era aprender a tocar cavaco e banjo antigamente. Então, na verdade, assim, eu vi um cavaquinho pela primeira vez... Eu já tinha 18 anos, mais ou menos, né? Inclusive, queria mandar um abraço aqui pro Gugu, meu parceiro, meu professor. Grande Gugu. Elísio também, encontrei ele ontem. Então, foram as duas pessoas que me orientaram, assim, lá atrás, né? E aí falei, é isso que eu quero e tudo mais. Só que nessa época não tinha internet, né? Então, já tá ficando um pouquinho velho. Então não tinha internet nessa época. Então a gente tinha algumas opções, que era aprender por revistas, né? Que tinha na época, Ginga Brasil, se não me engano tem até hoje. Ginga Brasil, Revista Cavaco. Ou fazer aula presencial com alguém. Sendo que como não havia internet nessa época, a gente... Sem internet, a gente ficava preso ao nosso mundo. O nosso mundo em que sentido? O nosso mundo onde a gente andava. Isso, né? A gente não... Hoje a internet a gente anda pelo mundo. A gente... Sem sair do lugar. Né? Hoje aqui, né? na Escola de Cavaco Daniel Martins, eu dou aula para aluno lá na Alemanha, Estados Unidos. Já dei aula Trinidad e Tobago. Mais de 19 países a gente tá atendendo. Então, assim, hoje em dia é muito mais fácil. Naquela época não tinha... essa facilidade. Então, na área aqui, eu não conhecia ninguém que dava aula de cavaquinho. Então, assim, nessa época eu tive que meio que aprender quase que sozinho, né? Com o Gugu e o Elísio me orientando ali. E demorei muito mais assim, para poder aprender do que eu poderia aprender, porque é muito importante você ter uma instrução, né? Você ter um direcionamento com o professor, com o instrutor e tudo mais, é muito importante. Porque eu sempre até falo isso para os meus alunos, o que acontece? Música é igual quando a gente nasce, aprende a falar e depois a escrever, né? Você aprende a falar meio que ouvindo as pessoas falarem e tudo mais, só que você também tem uma orientação dos adultos, dos pais, né? Você fala uma palavra errada, o pai corrige, vai te orientando, até você depois ir para um colégio. E você precisa ter essa orientação, né? Você precisa ter essa orientação, te direcionar, você vai aprender. Aprende alguma coisa de ouvido? Até aprende. Você olha aí no YouTube, mas não tem uma sequência, não tem um método. Então é importante você seguir um método, ser orientado aí por esse caminho. E coisa que eu não tive nessa época, e que se eu tivesse tido essa orientação na época, pô, o que eu levei, sei lá, levei 3 anos para aprender, eu tinha aprendido em 6 meses. Foi justamente isso aí que me motivou a montar um método de ensino, né? Agora você falou uma coisa interessante, na época pra gente tirar música, né? Hoje em dia você vai num site de cifras, tem vários, tem partituras pela internet. Antigamente a gente, pra tirar uma música, a gente tinha que ouvir a rádio. Eu lembro até hoje, a música começava a tocar na rádio, música nova, meia-noite. Aí tinha o gravador, que é fita cassete o nome. Sim, gente, a gente passou dos 40, tá? Nós somos dois jovens senhores depois dos 40, só pra vocês entenderem. Então a gente gravava no play, no rec ali, tirava a música de ouvido, aí depois o que acontecia? Igor ia na minha casa, eu ia na casa do Igor, e como outras pessoas que aprendiam, a gente se encontrava para poder tirar as músicas, né? Isso, às vezes um passa a música pro outro, aprendi essa, passa para mim, você aprendeu aquela, você passa para mim também. Aprende um solo, a gente fica ali, aquela coisa, aquela emoção. E interessante também, Igor, você vai lembrar. E a gente, quando tá aprendendo a tocar, a gente vai pra um show. Por exemplo, eu gostava muito do Revelação naquela época. Cara, a gente ia pro show, às vezes nem pra curtir o show, era pra olhar a mão do Xande de Pilares que estava tocando, pra aprender a música. Cansei de fazer pra saber se a gente estava tocando certo, não é verdade? Não só dos mais famosos, mas daquela rapaziada que já estava um pouco mais à frente da gente, que era da área. E, pô, eu morava no bairro aqui de Santa Catarina. Cansei de sexta-feira andar a pé até Zé Garoto, quem é de São Gonçalo conhece. Até Zé Garoto, porque tinha um pagode ali. E eu ficava no poste, não tinha dinheiro nem para comprar uma água. Ia a pé e voltava a pé também, que eu não tinha dinheiro. E ficava no poste vendo o grupo tocar e olhando a mão do cavaquinista para tentar aprender alguma coisa e aí poder tocar no final de semana. E também os conhecidos, né? O Xande, enfim, foi um que eu aprendi muito ouvindo. E outros cavaquinistas também, Cezinha, né? Mauro Diniz, que é o pai aí, vamos dizer assim, né? Professor, né? Cara, bom demais. Eu disse até nessa questão porque a gente ia pro show pra poder aprender, né? Não era nem tanto pra curtir. Pô, a gente ficava na seca ali. Eles ficavam lá olhando, assim. E quando você falou... Exatamente. Quando você falou aí do pagode, era o pagode do Hora Veja ali, que eu lembro, que eu mais ia. Cara, eu levava um papel e uma caneta, cara, pra anotar. Eu desenhava o bracinho do acorde, assim. A gente usava as armas que a gente tinha, o recurso que a gente tinha. Como o Igor falou, tinha a Revista Cavaco, a Revista Ginga Brasil. Mas só que a música saía hoje, um mês depois saía na revista. Sim. Quer dizer, pô, demorava muito. Eu lembro que quando saiu Ave Maria... Meu irmão, a Ave Maria saiu num dia, eu fiquei a madrugada toda, que eu trocava o dia pela noite. Eu tirava a música pela madrugada pra no outro dia treinar e já tá tocando. E 2 dias depois eu toquei a Ave Maria todinha, até na escola. Quer dizer, a gente tinha essa dificuldade. Hoje em dia, a galera mais jovem, nem só as mais jovens, né? Tem uma galera aí mais antiga, porém está iniciando o aprendizado nessa era pós-moderna. Sim, sim. Que tem aí o canal do professor Daniel Martins, tem o Daniel, tem o Igor Estarneck ensinando, tem a escola, muito mais fácil, né? Mas antigamente a gente passou por todas essas barreiras, né? Mas só que a gente nunca deixou de aprender, né? Eu aprendi um pouquinho com você, você aprendia um pouquinho comigo, a gente aprendia com a galera que estava mais avançada, né? E assim nasciam os grupinhos de pagode. Aí a gente começava a, aquela empolgação, né? Então vamos falar um pouquinho sobre isso. Naquela época que a gente... E o cavaquinho era o mais requisitado, né? Que era o mais difícil de arrumar, não é verdade? Eu, por exemplo, fiz muito freelance porque cavaquinho era escasso. Violão, então, nem se fala. Ah. Violão, então, Igor tocava cavaco, começou a tocar violão até não, mais eu tive que sequestrar um violão. Alô, Rodrigo? Tive que sequestrar um violão, convencer a ele, vamos tocar junto pra poder não ter esse problema de estar precisando de violão. Eu, então, fui um que... A gente andou muito junto aí. Os grupos que eu tocava, eu falava, vamos ter que precisamos de violão, estamos precisando de violão. Aí o Igor ia, salvava sempre no violão. Mas aí, pra galera entender, porque a gente tá falando com o público iniciante, público mesclado, né? O cara que é amante do cavaco e banjo. É, como é que nasce um grupo de pagode, né? A gente sabe que a gente começa a aprender pra tocar, assim, na família, em resenha, né? No churrasco. Aí como é que... Explica pra galera como é que nasce, como é que surge um grupo de pagode. Ah, cara, tipo, na minha visão, assim, vai muito, primeiro, pela amizade, né? Você junta ali com a... Você tem vontade de tocar um instrumento e aí, porra, tem um outro amigo seu que toca um instrumento também, tudo mais. Daqui a pouco você começa a juntar ali e quando vê, tá um tocando um pandeiro, tocando um tantã. Agora, a corda é sempre mais difícil, né? O instrumento de corda é mais difícil, aí no início nem tem corda, a galera batucando ali, mas aí sempre alguém se destaca, vai pegar um cavaquinho, vai pegar um banjo para poder tocar. E aí surge, eu acho que primeiramente da amizade, né, cara? Da amizade, e aí vai se juntar ali para fazer uma batucada, vai aprendendo junto, pelo menos comigo foi assim. Na verdade me descobriram, né? Eu só tocava dentro de casa, alguém falou que eu tava aprendendo cavaquinho e foi... foi quem que foi lá em casa, cara? Foram na minha casa, depois eu vou lembrar, pra falar Edinho, finado Edinho. Foi lá na minha casa, bateu lá e Leandro também. Não, tô sabendo que você tá aprendendo cavaquinho e tal. E, não, só toco pra mim, cara. Pô, nem tem instrumento, nem tinha instrumento. Instrumento emprestado que o Gugu deixou comigo. Não, a gente tem um banjo lá, toca lá o que você sabe lá. E aí fui lá, toquei, fiquei tocando, nem sabia que eu sabia aquela música toda. Coisa que eu falo para meus alunos também, lance das sequências, a gente vai falar depois, que é muito importante, mas que eu meio que entendi aquilo ali. E aí depois a gente, primeiro a gente faz com os amigos, vai tocando. E depois a gente vai, se der certo a gente segue, se não der a gente, cada um vai para um lado. Mas acho que surge assim. Surge com os amigos, sabe? Primeiro com a amizade e cada um tocando um negócio. Acho que é a coisa mais legal. Hoje em dia, com a internet, tem muito assim, essa galera que às vezes junta um lá de outro bairro com outro e tem uma facilidade de se encontrar, né? Porque antes não tinha isso, né? Hoje em dia tem essa facilidade. Antes não tinha isso. Pra falar que o cara morava lá, morava aqui em Santa Catarina... Pô, um cara que morava, sei lá, no Alcântara já era difícil. Se encontrar com ele num pagode ou ir lá... Ou ligar, no telefone, no fixo, pô, que era caro. Aí tinha que ir por orelhão, pô, tinha que ter ficha. É, ficha no orelhão, cartão, entendeu? Era difícil. Hoje em dia a galera se junta aí e um talento com o outro e vai fazer grupo. Mas é engraçado o que você falou aí também, né? Que te descobriu dentro de casa tudo no cavaquinho, né? E naquela época, o cavaquinho era tão escasso, cavaco, banjo, cordas, porque se alguém aprendesse a tocar 2 acordes, já era chamado. Ah, já era rei. Já tinha vaga pra você. 2 acordes era rei, pô. 2 acordes era rei. Já tinha vaga. Você tava com vaga, já tava escalado com um grupo de pagode. Conseguisse pegar o cavaquinho lá, ó. Pronto, já sabe, pronto. Já pode vir, vem tocar que, porra, você é o cara. Aí você podia tocar até esses mesmos acordes com outras músicas de outros acordes que funcionavam. É, ficava tocando a mesma coisa pra sempre, os outros achavam que tava bom e ia e fazia. Mas você começou direto no cavaquinho ou tocou uma percussão antes? Não, tocava percussão antes. Acho que o primeiro instrumento que eu tive, assim, foi o pandeiro que eu tive. Hoje eu não aguento tocar meia música no pandeiro. Um pandeiro lá... Aquele de plástico. Ah, não, leve, meio de plástico. Eu até brinco, pô, parece ver no saquinho só corda Damião, sabe? veio assim. Aquele pandeiro meio baixo, meio capoeira, aquele meio desafinado. É, e desafinado, meio desafinado não. É um elogio, né? Pra tá meio desafinado, ele tinha que melhorar muito. Aí, pô, tive um pandeiro, depois... Mas o primeiro que eu toquei, assim, num grupo, acho que foi um repique de mão. Foi o primeiro que eu toquei num grupo, depois toquei tantã e tal. Aí cismei de aprender cavaquinho. A gente passa por aquilo que, assim, muita gente passa até hoje, né? Que você começa a aprender cavaquinho. É normal você, no início, ter dificuldade, né? É normal ter dificuldade, é normal você não acertar acorde de início. Tudo é um processo, né? E aí, nesse processo aí, eu ouvi muito de... larga isso aí, vai aprender nunca e tudo mais. Mas aí, pô, tem que ter a perseverança. É firmar aquilo que você quer, passar pelo processo, passar pelo aprendizado. Se tiver um método, que hoje, né? Inclusive aqui tem um método do Daniel. Que, pô, seguir o método é sucesso garantido. É só ter calma, ter paciência. Porque hoje o mundo é... ansioso, né? Esse negócio acelerado de celular e tudo mais. O cara faz um negócio uma semana, não consegue fazer. Pô, já tô mó tempão. Uma semana. Pô, uma semana. Pra eu conseguir botar esse dedo aqui embaixo, fazer o Ré maior, esse dedo aqui, só entrar, não é tirar som, não. Eu levei 2 meses. Só pra esse dedo entrar aqui. E não tinha facilidade que tem hoje, né? Não tinha. Então, tudo é um processo. Entendeu? Aí eu... comecei a pegar o cavaquinho, já pegava o cavaquinho, mas tocava tantã ainda. E aí foi quando me descobriram lá e eu comecei a tocar num grupo tocando cavaquinho, né? Antes... Mas vem cá, quem te inspirou a tocar cavaquinho? Você se inspirou em alguém? Você viu alguém? Por exemplo, eu comecei no surdo. Aí quando na verdade, eu já até contei essa história aqui. Eu gostava de escrever poema. Aí me chamaram para escrever uma música para um grupinho de pagode, eu era roqueiro, pá... Eu fui lá para tocar surdo, mas eu vi o cavaquinho, conheci o cavaquinho através do menino tocando lá, me apaixonei e quis aprender. Como é que foi a sua inspiração para tocar cavaquinho? Não, no meu caso foi assim, antes do cavaquinho, antes do pagode, eu gostava de funk, sabe? Aquele funk da antiga ali, na época do MC Marcinho, todos esses raps, montagem e tudo mais. Mas assim, eu sempre fui uma pessoa que quis o palco, né? Tanto que eu gostava de funk, mas eu não ia muito a baile. Cheguei aí a um a outro, mas eu não ia muito a baile. Eu queria estar no palco, eu queria cantar, ser o MC, ou então aprender a ser DJ. Eu queria estar sempre ali me apresentando. E assim, foi o Gugu, né? Que um dos caras que me ensinou, você conhece também. Sim. E foi por acaso. Eu morava aqui numa rua, ele morava perto também. Eu não conhecia ele, e ele chegou lá, que ele conheceu umas pessoas lá na rua, e chegou com um cavaquinho, tocando, e foi amor à primeira vista. Naquele dia, que eu vi ele tocando, veio na minha cabeça, é isso que eu quero, é isso que eu quero, é isso aí. E aí, a partir daí, eu peguei ali e tal, pedi pra ele me ensinar, não levou 2 semanas, ele largou o cavaquinho na minha mão e ficou o cavaquinho 2 anos comigo. Então, minha primeira inspiração assim foi ele tocando, né? Gugu, né? Isso. E agora, assim, eles dois me ensinaram, né? Assim, me orientaram. Às vezes não tinha muito tempo, estava sempre trabalhando. O Elísio e ele não tinha muito tempo. E eu então me virava com as revistas e tudo mais. E meu professor indireto, que eu já tive até a oportunidade de falar isso para ele, meu professor indireto foi o Xande de Pilares. Indireto por quê? Porque eu não conhecia ele, ele era um cara que estava lá o Revelação iniciando na rádio e tudo mais, e como na época o Revelação tocava mais cru, né? Tocava só eles mesmo, com pagode de mesa e tudo mesmo, mais, né? não tinha banda e tal, então o cavaquinho era muito na cara, assim, o som. E aí eu ficava ali. Facilitou muito pra gente naquela época. Eu ficava ali, ele tocava... Meu pan deve ser pra baixo, pan deve ser pra cima. Você vê a dificuldade que era naquela época, né? Hoje em dia tem método de seta, né? Que tem aqui. Pô, é uma facilidade tremenda. Naquela época eu tinha que ficar decifrando o som. Pan é pra baixo, pan é pra cima, até eu conseguir uma paletada satisfatória. tudo mais. Por isso que eu falei a questão do show. Quando a gente ia pro show, a gente ia pra prestar atenção no instrumento que a gente toca. A gente aprendia bastante dessa forma. É o recurso que a gente tinha. E você falou uma coisa interessante. Naquela época também, a gente não tinha facilidade de ver o Xande de Pilares, de ver o Revelação. Não. Era só na televisão e o áudio. A televisão até menos. É. Televisão até menos. Era mais na rádio mesmo. Ouvi na rádio. Não, ouvi, mas ver só se fosse na televisão. Só se aparecesse na televisão, mas nessa época a Revelação estava começando. Então, a gente via mais na televisão outros grupos que já estavam mais em evidência, Catinguelê. Lembro que até tinha um programa, acho que chegou a ter um programa na Globo. Ah, teve. De pagode, que eu não lembro o nome agora, mas que tava o Catinguelê, tava o Negritude, tava, acho que Arte Popular, Exalta, todos esses grupos aí que são referência, grupos dos anos 90 aí, são referência para todo mundo. A gente via muito eles na TV e o Revelação começando ali. Aliás, né, vou deixar até uma coisa registrada aqui, que pra mim foi dessa forma, né? O samba antes tinha uma configuração, o Fundo de Quintal vem e muda essa configuração, do jeito de tocar, e o Revelação depois vem e muda essa configuração, dá uma atualizada nessa configuração novamente. Então, assim, o Revelação é um divisor de águas, assim. E eles sempre foram referência, pra mim, sempre foram referência, continua sendo até hoje. Cara, pra mim também. Sabe por que eu citei o Revelação? Porque eles foram o primeiro grupo que eu vi que vieram pra baixo do palco. O palco era normalmente alto. Eles começaram a fazer o pagode de mesa no chão, abaixo do palco. Você pegou essa época? Sim, pagode de mesa, né? Porque... de mesa, mas não em cima do palco. Eles faziam muito próximo. E a gente chegava cedo pra poder ficar ali. Eu ficava assim, colado na frente com o Xande de Pilares. Tô falando do Xande de Pilares, mas tinha outros grupos. Mas sim, falando aqui embaixo. Sim. Pra pegar a palheta e pra poder ver. Eu ficava assim, olhando pro cavaco e aprendendo. Sim, e aí... pro Mauro Júnior também, do banjo. Sim. A gente olhava pro Beto Lima no violão, entendeu? Sim. E a galera da percussão, que a gente... normalmente a gente saía em grupo, por exemplo, os grupos de pagode, vamos ver Revelação. Aí os percussão ficavam... É igual a formação do grupo, né? Pandeira... até isso, cara. O que eu tô falando é que eles foram divisor de águas justamente por isso. Concordo. Porque, assim... antes tinha mais essa pagode de mesa, a época do cacique e tudo mais, que, pô, né... quem não conhece, a rapaziada mais nova aí, que gosta de um samba romântico e tudo mais, que é show de bola, eu gosto também, adoro. Porra, Ferrugem, Péricles já vem até de antes, mas canta um romântico aí, porra, lindamente. A galera que gosta disso aí, procura também ouvir Fundo de Quintal, né? Aragão... Amigo Neto, isso pra citar os mais conhecidos, tá? Candeia. Isso. Porque, assim... você precisa saber de onde tudo começou, beber dessa fonte e continua gostando do novo também. E que é assim que é. Mas tinha muito essa coisa do pagode no chão. Só que quando veio os anos 90, né? Catinguelê, até própria Exalta, Sensação, toda essa galera, arte popular, eles trouxeram o samba mais pro palco, botaram bateria. Apesar que o Fundo de Quintal também já tinha começado a fazer isso. Mas bateria, teclado, baixo, tudo mais, foi uma coisa para um show maior. E quando a Revelação vem tocando nesses palcos maiores também, vem tocando no chão, mas também nesses palcos maiores, mas resgatando essa coisa da configuração do pagode de mesa, né? Estilo então eles tocavam ali violão, na ordem, né? Violão, banjo, cavaco, se eu não me engano, reco, pandeiro e tantã. Trouxeram até de volta o reco, né? Que era mais repique do que reco. Tantã e o surdo. É. O surdo tinha sumido, se eu não me engano, tinha sumido. Eles resgataram o surdo. E o reco também tinha sumido antes. O repique de mão meio que ficou de lado, agora voltou. Né? Se usava mais repique, e aí veio o reco de uma forma diferente, que o Arthur Luiz trouxe de tocar. E assim, foi um divisor de águas mesmo. Então a gente falando já, agora nós vamos entrar nesse ritmo de roda de samba, né? O Igor falou uma coisa interessante, né? Vocês precisam ouvir, a galera mais nova, todos os precursores do pagode de raiz. Por quê? Fazer uma roda de samba, sempre tocar pagode de raiz, roda de samba, né? A gente toca de tudo, mas só que tem que ouvir a galera lá de trás para você fazer uma roda de samba. E falando de roda de samba, Igor, como é que a pessoa se prepara? A galera que tá nos assistindo aí, a galera que tá aprendendo, que é amante do cavaco e banjo, né? Que tem o sonho de tocar cavaco que nem a gente toca hoje. Como é que se prepara para uma roda de samba? Como é que a pessoa precisa se preparar para uma roda de samba para tocar? Questão de repertório. Dá esse feedback para a galera que está aprendendo, ou já aprendeu, ou está meio perdido nesses... Como é que eu faço para tocar numa roda de samba? Como se preparar para uma roda de samba? Primeiro, tem que beber dessa fonte. Boa. Tem que beber dessa fonte, porque Quem não sabe de onde veio, não sabe também para onde vai, não. É, fica perdido. Fica perdido. Então você precisa ouvir esses caras. Precisa ouvir Aragão, precisa ouvir o Fundo de Quintal, precisa ouvir o Arlindo, precisa ouvir toda essa galera, tá? Porque, pô, é um material muito rico, cara. Um material muito rico. E roda de samba sem tocar esses caras. Isso eu tô falando, assim, o que tá vindo na cabeça. Bete Carvalho, Almig Neto, né? Tá vindo na cabeça, mas toda essa galera aí dessa época antiga, precisa ouvir isso, tá? Precisa ouvir isso. Não que você tem que tocar só isso. Não. Você pode gostar também, porra, me amarro, Ferrugem canta demais, o Péricles, porra. Belo. Porra, Belo é. Né? Precisa falar. Sem Belo, comentário. Eu brinco, quando eu vou tocar, Belo é macete. É. Né? Você não sabe muito, tá observando, não sabe muito que a galera coisa, você canta o Belo, pronto. Todo mundo gosta, em qualquer lugar, pessoa mais velha, pessoa mais nova, todo mundo gosta. Então, você se preparar o quê? Cara, tá tocando esses dois acordes ainda e tal, vou falar de cavaco e banjo, né? Tá tocando dois acordes ainda e tal, segura um pouquinho, estuda mais um pouquinho, né? Toca bastante vezes as músicas que você gosta, procura tirar, procura ter uma orientação, né? Se puder fazer uma aula, faz. Se não puder, pega o amigo que já toca um pouquinho mais e pega orientação, né? Para tocar, não sai tocando de qualquer jeito, que é importante, né? Você não simplesmente, tô tocando aqui, tá bom, e vambora. A não ser que seja ali com a família, pra brincar e tal. Se quiser brincar, não tem problema. Agora, se vai sair pra rua, faz o negócio direitinho, faz uma aula, olha direitinho as canções, tá? Não toca, não acha que música, que hoje tem muito isso, não acha que música é disputa, tá? Porque tem gente que acha que música é disputa, hoje em dia, a galera aí, principalmente a molecada aí da percussão, tá todo mundo querendo fazer tudo ao mesmo tempo, todo mundo batucando e com muita habilidade, a galera tá com muita habilidade hoje em dia, fazendo coisas assim que a galera de antigamente não fazia, mas fica todo mundo querendo fazer tudo ao mesmo tempo. Pense que música é conjunto, tá? Música é conjunto, tá todo mundo tocando junto, ninguém tá tocando, disputando com ninguém. Então, toca pra música, tudo tem sua hora, vai ter um momento ali de repente, parar, ter uma virada de tantão, uma virada de repique, uma virada de pandeiro, e ali você mostra todo o seu potencial, mas fora aquele momento ali, toca pra música, né? Educação, tem hora de tocar baixo, tem hora de tocar alto e tudo mais. E eu acho que é isso aí, cara. Se preparar como? Estudando. Não deixa de estudar, não para de estudar. Estudar, conhecimento nunca é demais, tá? Então, procure estudar de alguma forma. Se não tiver tempo para fazer aulas presenciais ou online, compra uma plataforma digital, vai vendo no seu tempo, entendeu? Não pule os vídeos. Importante. Não pule os vídeos. Se chegou naquele vídeo e não está conseguindo fazer, para até conseguir fazer e depois passa para o outro, né? Eu sei que tem uma galera aí que já pula lá pro final. Não é não? Com certeza. Isso aí, gente, seguiu passo a passo. Não pule etapas. Igor, aproveitando aí que você estava falando da roda de samba, né? Se preparar. Quebrar um paradigma que agora que a internet criou. Esse lance de tocar sem cifras. Cara, isso causa muita confusão na mente da galera que está começando, né? Eu falo muito sobre isso na internet com meus alunos, quando faço live. A galera cismou que dá para tocar. Eles acham que tocar sem cifras é o seguinte: eu não preciso mais tirar música, né? Então eu queria que você falasse um pouco sobre isso, porque até para você começar a tocar numa roda de samba, tocar num grupo de pagode, você tem que montar um repertório, não é verdade? Repertório feito de músicas, você tem que aprender músicas. Então não seria melhor você aprender uma gama de músicas para depois se preparar para tocar sem cifras? Porque essa é a ordem, não é? Aprender as músicas e depois de tocar sem cifras. Então fala um pouquinho sobre isso. A galera fala assim: eu quero tocar sem cifras. Eles estão confundindo esse meio campo aí, não é verdade? Até porque tem gente que fica vendendo fórmula mágica de que você vai fazer alguma coisa X e pronto, vou tocar sem cifra. É, uma mágica, fórmula mágica. É, amanhã eu tô tocando sem cifra porque eu fiz aquele negócio que o cara me falou. Não, é isso aí que você falou. Separar um repertório, tocar bastante aquele repertório, toca olhando no início. Exatamente. Tá? Pega a sua pastinha, monta a sua pastinha, ou monta a sua pastinha com apostilas, entendeu? O Daniel mesmo tem uma apostila aí com 50 músicas, daqui a pouco tá saindo outras, mas monta a sua pastinha com as músicas, de início toca olhando, inclusive exercícios para fazer, para você tocar mais vezes sem errar, né? Tá olhando, você tá vendo o que você tá fazendo, você tá acertando. E qual o segredo, né, na minha visão? É tocar. Constância, né? Constância. Tocando você vai ganhando experiência. Constância e com a experiência, pô, estudando. Vai olhando, monta suas pastas, vai olhando mesmo. De início é assim, eu também olhei, você com certeza olhou lá no início também. Todo mundo passa, todos os cavaquinistas que vocês conhecem aí, que vocês veem fazendo coisas mirabolantes hoje em dia, estudaram muito para chegar a fazer o que eles fazem hoje. Então, tem que montar primeiro um repertóriozinho, montar um repertório, tá? Para depois conseguir tocar sem cifra. E até para tocar sem cifra, o que faz a pessoa ganhar experiência são as músicas. Estudar a harmonia da música, né? Estudar ali, fazer análise harmônica, é justamente isso. Então essa falta de informação ou essa desinformação que é gerada, lançada pela internet, deixa a pessoa confusa, né? Então monte seu repertório ali, estuda as músicas, que isso vai te dar, vai te impulsionar para o próximo passo, né? Mas agora, o que dá para ensaiar e o que tem que ser no improviso numa roda de samba? Pô, vou lá, fui convidado para uma roda de samba, um aluno nosso. Tá pronto, a gente ensinou, a gente instruiu, a gente ajudou ele a montar um repertório. Aí você vai instruir ele como? Como é que ele vai para uma roda de samba? Ó, até aqui você vai preparado, até aqui tem que ser no improviso. Como é que é essa questão aí? Como é que é essa balança aí? Do que tem que ser ensaiado, estudado, o que é improviso? É, dá para ensaiar quando, justamente fazendo isso que a gente está falando. Você de início monta um repertório, toca umas músicas. Por isso que eu tô falando. Ouve essa galera antiga, que é tudo isso, toca na roda de samba. Aprende o máximo que você conseguir. E aí você consegue ir tocar já preparado com aquelas músicas. Agora, sempre vai ter um momento que... Vou chamar aqui meu parceiro pra cantar. Aí o bicho pega. Aí ele já chega, me dá um dó maior. Aí me dá um dó maior. Primeiro ele vai fazer um discurso de vereador. Vai falar que ele veio, que tava não sei aonde, com não sei quem, que bababá, que ele lembra dessa música, bababá. E você tá lá no dó maior, lá, ó, aguardando na disciplina. E nervoso, porque você não sabe qual a música ele vai cantar, né? A música tá na cabeça dele, não falou? Algumas pessoas falam, pô, não, aquela música, tal. Tem essa humildade de falar. Tem gente que só, às vezes, nem pede o dó maior, faz assim, ó. Isso que eu queria mostrar. Bora dar pra câmera aqui. Olha só, Igor, pega o cavaco aí. Olha como é que funciona uma roda de samba, gente, ó. Presta atenção. A pessoa chega e faz assim, ó. Olha lá. Ó, presta atenção, ó. Linguagem, né, os sinais da roda de samba, dó, ré, mi, fá, sol, lá e si, né? Isso que acontece na roda de samba, né? É aí que eu queria chegar. Aí quando um aluno nosso, alguém que está aprendendo, está começando, não viveu essa experiência, que é o maior pânico de quem toca harmonia, né? A gente ensaia as músicas, chega na hora, você ensaia sem música, mas vai ter lá alguém que vai cantar aquilo que você não conhece. Aí como é que o cara se prepara para isso? Como é que o instrumentista se prepara para não passar vergonha nesse momento, que a gente sabe que é tenso? O que ele tem que estudar? Aí ele tem que entender ó, claro, campo harmônico é importante, né? Você entender campo harmônico é importante para você saber. Tem algumas sequências, né? Sequências completas, cadências, cada um chama de uma forma, isso, que são bastante utilizadas em muitas músicas. Então, eu bato muito nessa tecla com os alunos, né? Ó, tem que pegar a sequência. Tem aluno que fala, não, quero aprender com música. Quero tocar música. Ah, beleza, pode tocar música, mas você não vai aprender de forma plena. Porque essas sequências são muito utilizadas. Somente em sambas mais antigos. Até em sambas mais novos também, né? Uhum. Que a gente vê muita produção, mas na verdade... Gira em torno daquela cadência, né? Gira muito em torno dali. Então, quando você já tem esse entendimento para onde vai aquelas sequências, fica mais fácil, entendeu? E sempre tem aquela coladinha também, né? Às vezes você não sabe. Pô, você toca cavaco, o cara toca um banjo, de repente o cara do banjo sabe, você dá uma colada. É verdade. Mas até para dar essa colada, você precisa ter esse entendimento. É verdade. Porque às vezes o cara tá aqui tocando. Aí você não sabe para onde vai. Só que aí começou a música, o cara de repente do banjo, você tá tocando banjo, o cara cavaco, o cara do cavaco sabe, aí de repente começa a música e ele começa a ir pra algum lado. Aí se você tem o conhecimento, o desenho das sequências, né? Você, pô, já sei pra onde ele tá indo. É. Porque eu já conheço isso aí que ele tá fazendo, eu já conheço. Entendeu? Às vezes vai mudar o tempo, né? Vai segurar mais, segurar menos, ou vai mudar a ordem, de repente, às vezes a música é quadradinho. Né? Mas o quadradinho muita gente conhece, aquela coisa bem quadrada mesmo, mas às vezes vai mudar a ordem, tipo, vai ficar preparando ali, e depois que vai pro outro, vai preparar, mas tudo dentro daquilo ali. Então se você tem esse conhecimento de sequências, um pouco de campo harmônico e tudo mais, aí você consegue se virar. E pra tocar na roda de samba, dá pra seguir reto, não precisa fazer firula, fazer solos, né? O que, tem coisas que são opcionais, né? Mas vamos falar assim, o que você mais gosta na roda de samba? O que você acha que fica mais legal? Você tocar retinho ali ou acrescentar aquelas firulas, aqueles bisus? Tudo tem seu momento, na minha visão, né? E é isso que eu acho que muita gente não tá se atentando, né? A isso. Tudo tem seu momento, né? Tem momento de você fazer uma firula, fazer um solo mais rápido e tal, de você encaixar... E tem um momento de você tocar simples, que é você tem que tocar pra música, né, cara? Eu sempre falo isso, mas, né, ultimamente, o Leandro Sapucaí tem falado muito isso aí, e é exatamente isso. Cara, você tem que tocar pra música, tá acompanhando, de repente você não é nem teu grupo, você tá ali fazendo um freelance, né? E aí você tá acompanhando um cantor ou um grupo, você tem que tocar pra eles. Só pra você. Então, pô, toca ali retinho ali, faz o que tá pedindo. E se chegar uma hora que falar cavaquinho, pum, e parar, e você, pô, até brinco com os caras. Faz aí, você pega uma argola, acende o fogo, pula no meio da cambalhota, joga malabares pra cima, faz o que você quiser. Entendeu? Que aquele ali é teu momento. Mas fora isso, cara, toca pra música, entendeu? O que importa é o balanço, ficar todo mundo ali alinhado, você escutar tudo direitinho, as pessoas poderem entender o que o cantor tá cantando, sabe? Curtir a música, entender a letra. E até o ritmo também, o pessoal às vezes é muito acelerado ou muito devagar. Então, pô, eu sempre observa. Se tá todo mundo assim, você tá tocando, tá todo mundo assim, te olhando, tá muito devagar, tá muito... O pessoal não tá gostando. Se o pessoal te levantar e só ficar assim, ó, tá muito rápido, nem consegue sambar. De tão rápido que tá, que a pessoa fica só assim. Agora, porra, tu viu, o cara, porra, pegou a dama ali, começou a bailar no salão, outro tá sambando e tal, não sei o quê, pô, aí tá bacana, entendeu? E a música é uma expressão, né? A própria definição de música diz, música é a arte de expressar o sentimento da alma. Então você expressa aquele sentimento e aquilo que você falou também, o sentimento de ver o que está acontecendo. Você como músico, você está ali para entreter as pessoas, trazer alegria, sim, trazer diversão. Então você como músico da noite, você sabe o momento de encaixar qual música, né? Então, a gente que é músico, a gente toca, presta atenção, a gente que é músico, a gente toca para as pessoas, a gente não toca para a gente. É. A gente não toca pra gente. Toca pra gente, a gente toca em casa. A gente fica lá no quarto, lá, e tocando nosso cavaquinho, aí você faz o que você quiser. Entendeu? Joga até o cavaquinho na parede, quebra, o problema é teu. Agora, quando você toca na rua, você vai tocar em algum lugar, na roda de samba, ou uma apresentação, você toca pras pessoas. Entendeu? Não é uma disputa, eu não tô tocando pra mim, ou então pra mostrar que eu sei, não sei o quê. Não tem que mostrar nada, você tem que o conjunto tem que ser legal. E aí todo mundo vai ser elogiado, fica tranquilo. Agora, o interessante é que tem uma galera... A galera que vem procurar para fazer aula, né? Vem nos procurar a Escola de Cavaco Daniel Martins. Vamos dizer, 90% é para tocar por hobby. Diversão, churrasco, resenha. Mas tem 10% de pessoas que vêm procurar que querem ser músicos profissionais. Então elas vão trilhar o mesmo caminho do quem quer tocar como amador, porém elas querem alcançar um outro objetivo, que é isso que você acabou de falar. De tocar com grupo de pagode, de tocar profissionalmente, fazer freelance e ser remunerado, ganhar dinheiro com música. Qual o conselho que você dá para essas pessoas? Qual é o caminho que elas precisam seguir para alcançar esse objetivo de tocar como músico, vou dizer profissional, mas não quer dizer que é um profissional de carteira assinada, as pessoas podem confundir, ou então assim, ter uma faculdade de música, não, um profissional de ser remunerado, levar isso como uma profissão ou como um extra, enfim... ganhar dinheiro com isso. Como é que a pessoa deve seguir o caminho para chegar nesse objetivo? Estudar, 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 estudar. Estudar. Não tem outro caminho, né? Você precisa ser bom naquilo que você faz. Você precisa ser o melhor que você conseguir naquilo que você faz. Tem que se destacar, né? Se destacar. Porque assim, somente na arte, eu sempre falo isso, na arte você tem dois caminhos, tá? Ou você é muito ruim... E aí você vai virar meme, ainda mais hoje com a internet. É verdade, tem duas maneiras. Ou você é muito ruim e você vira meme e fica famoso, porque todo mundo tá rindo de você por alguma coisa que você fez. Ou você é tão bom que não tem como as pessoas não olharem para você, né? Aí quando você fica no meio, né? Que é a mediocridade. Que mediocridade a gente tem a palavra como... Ah, o cara é medíocre, como se fosse uma coisa muito ruim. Mas mediocridade vem de média. Pessoa que está na média. Então, pessoa que está na média é a maioria. Então, você está num bolo muito grande. Então, passa batido. Você está na média, você passa batido. Então, você tem que se destacar de alguma forma. E como você se destaca? Pô, você quer tocar um cavaquinho? Estuda muito. Estuda muito, entendeu? Aí, pô... Depois que você aprendeu a tocar, né? Conseguiu ali, já tá lendo a cifra, já tá fazendo tudo isso que você quer, vai ler uma partitura, vai entender melhor o instrumento, vai se destacar e com certeza você, né? Você falou assim, ah, não como de carteira assinada. Tem carteira assinada também, não, tá? Sim, sim. Não, sim, é só pra... Porque tem muita gente que... Carteira assinada também, tem bandas aí... Música é uma profissão, a gente tem que lembrar isso também. Sim, tem que lembrar isso aí, é uma profissão. Tem bandas aí que assinam carteira, plano de saúde, férias. É, as bandas grandes, né? De grandes artistas aí, né? É. Elas têm tudo isso. É porque eu falei num parâmetro um pouquinho menor, mas tem sim. Sim, então assim, você quer viver de música e tudo mais, pô, vai pra dentro porque dá pra viver e viver bem, desde que você estude e se destaque, né? Porque sendo mediano, cara, não é música não, tá? Sendo mediano em qualquer coisa, tu vai passar... Vai ser complicado. Verdade. E diferente daquilo que a gente estava falando no início. Na nossa época, pô, quem fazia dois acordes era rei. Pra tocar qualquer música. Hoje em dia, não. Hoje em dia, por hoje ter mais acesso, vocês terem mais... a oportunidade de aprender de uma forma muito mais rápida, o que que acontece? Você é mais exigido, né? É mais cobrado. Antigamente a gente não tinha recurso, então... O que a gente estava para fazer naquela época, eu e Igor, por exemplo, e outros amigos mais, se a gente citar aqui, são vários, né? Mas a gente se destacou muito porque a gente estudava bastante, né? Porra. A gente se encontrava, a gente quebrava a cabeça, como eu falei, a gente ia em pagodinhos, ver pessoas mais experientes para aprender, a gente estava sempre um com o outro e com outras pessoas, a gente estava lá ouvindo a rádio, prestando atenção na música para poder se destacar e com isso a gente foi crescendo, fizemos vários freelance, na minha época eu fiz muito freelance. Em todas as casas de show daqui da minha região eu toquei, como o Igor também, porque a gente, como ele falou, a gente se dedicava e se destacava nessa arte, né? Agora, Igor... Eu dormia com o cavaquinho. Dormia. Eu trocava a noite pelo dia, de fato. De dia eu fazia minhas coisas, de noite eu só tocava cavaquinho. Eu dormia com o cavaquinho na mão e pernoitava com ele. Agora, só pra gente fechar esse assunto de pessoas que querem levar como nível profissional, você que tá aí na noite, só pra galera ter uma ideia, quanto que a pessoa pode conseguir ganhar tocando cavaquinho na noite? Isso também é interessante, pessoas me perguntam, Assim, fala uma média. Nós estamos do Rio de Janeiro, tá? Aqui estamos falando para pessoas de São Paulo, todos os estados e outros países. A gente já... Igor falando uma média do Rio de Janeiro, assim, quanto que... Até pessoas ficam assim, me perguntaram já uma vez, Daniel, quanto é que eu cobro para tocar aqui para uma galerinha? Então, para ter esse parâmetro, né? Você fala para mim dois níveis, né? O cara que tá ali para tocar ali numa festinha e o cara que vai tocar ali com um grupo de pagode que vai fazer uns showzinhos ali pela cidade dele. Quanto que dá para ganhar mais ou menos hoje com um cavaquinho? Não antes. Antes, não precisa nem falar que é vergonhoso. Mas hoje tá um pouquinho melhor. Não, antes, porra. Minha esposa tá ali que não me deixa mentir, né? Já cheguei a tocar por 30 reais. Isso tudo? Ah, é, isso tudo, que a condição de tocar de graça. Aquele pagode ali do coisa, eu não chegava nada. Tanto do Tulipão quanto do Tamoio. Era o caso de show boas, mas não tinha remuneração. Mas tocava por 30 reais, ia a pé e voltava a pé, ela ia comigo. Era o amor, né? Ia a pé e voltava a pé. É, pra não gastar dinheiro de passagem. E 30 reais e começava 10 da noite e terminava 5 da manhã. E a gente ia com a... Rave samba! Mas pior que a gente ia feliz, não é verdade? Ah, mas ia mesmo. Ó, ele falou que uma coisa, eu lembro uma história que eu fui a pé de uma cidade a outra, de Niterói a São Gonçalo, pra não gastar os 50 reais que eu ganhei pra pagar uma conta de luz. Porque na época a gente suava ali, pra segurava os pingados. Eu vim com fome, mas não gastei aqueles 50 reais. Eu vim andando de Niterói, de madrugada até São Gonçalo e paguei minha conta de luz. Né, Mariana? Mariana tá aí, não deixa mentir. Então isso é história, isso é legal, e tem muita gente que... Tem sempre alguém se inspirando na gente. Então, quando as pessoas estão nos vendo aqui, tem pessoas que estão se inspirando, estão se motivando, e estão tendo a clareza de como funciona esse universo, que às vezes elas não entendem muito. Que a gente vê na internet hoje em dia, muita gente ensinando música, né, dando dicas, como eu dou várias, mas só que eu acho que a proposta do Quatro Cordas é trazer todo esse outro lado, desde a galera que quer fazer um pagodinho com a família, um churrasco, uma resenha, quer entrar no grupinho de pagode e quer ser, de repente, um profissional da música. Então, é legal a gente falar disso, porque eu vou acabar dando minha opinião aqui numa situação. A gente tem grupos aí, né, de WhatsApp, de trabalho e tudo mais. Eu não faço parte, mas já fiz. E tem muita discussão, assim, da galera em relação a isso aí, a dinheiro e tudo mais. Então, vou falar disso aí que você está falando, já dando a minha opinião em relação a isso. Cara, tem níveis, né? Tem níveis. Porque eu posso falar aqui, olha, aqui onde eu toco, na cidade aqui, eu tô no Rio, tô em São Gonçalo, toco por aqui por São Gonçalo, Niterói, um pouquinho no Rio. Tem muito trabalho, por exemplo, de 150 reais, você toca ali 3 horas, né? Não fica só 3 horas no evento, fica mais, tem que chegar antes, depois tem que esperar receber, mas toca mais ou menos 3 horas tocando, tem trabalho de 150, deve ter ainda trabalho de menos, como a gente recebia antes, né? Deve ter trabalho até de 100 reais, 80, mas também tem trabalho de 200, 250, de 300, 500 reais, né? E muita gente às vezes reclama, ah, porque os caras não estão pagando e tal, não sei o quê. Cara, você quer ganhar mais? Estuda e vai pra gig que ganha mais. Enquanto tiver achando, você não vai mudar a cabeça de quem contrata. Não vai. Não vai. Ali eles vão pagar aquilo ali. Você tem que ir para outros lugares. E aí você, pô, estuda, você vai pra uma gig melhor. Então, assim, numa média, tá? Colocando aí um mínimo aí de 150 reais, um mínimo de 150 reais, mas você consegue ganhar aí entre 150 e 250, por aí, às vezes 300. E hoje tá mais organizado que antigamente? Hoje está mais organizado essa questão de grupos de pagode, de ganhos? Está mais organizado? Assim, entre o contratante e o contratado, está bem mais organizado, né? É. Porque antigamente não era muito organizado. A organização não. É meio difícil, assim, porque a galera fala muito isso. Ah, a gente tinha que fazer juntar todo mundo, fazer uma coisa. Só que assim, cara, as pessoas têm que entender o seguinte. Muita gente toca e não depende, às vezes trabalha numa outra coisa e tudo mais, e toca ali final de semana, e se de repente aquele valor ali tá bom, ou de repente se não saiu o dinheiro naquele dia, ele espera porque ele tem outra fonte de renda e tudo mais. Mas tem gente que só faz isso e tudo mais. Aí o que acontece? Você não sabe, quem sabe onde o calo aperta é quem calça o sapato. Então, não tem muito como organizar. Às vezes o cara tá dependendo, como você mesmo falou, você precisava de uma conta de luz, porra, aqueles 50 reais, você veio a pé e tal, não sei o quê, e, porra, tu precisava daquilo ali, cara. E de repente o cara tá em casa, a filha tá passando mal, aí precisa, porra, de 80 reais pra comprar um remédio, pinta um negócio de 80, o cara vai, porra. Às vezes o cara tá acostumado a ganhar 300. Uhum. Mas o cara tá precisando daqueles 80, ele tá em casa, o cara vai ganhar aqueles 80, pô. Eu era desses. Mas é, precisando, pô. Eu ia, a gente por valor até menor, mas eu ia porque eu precisava da grana. O cara vai ganhar aqueles 80, conta. Não tem como. Aí os outros vão reclamar, ah, mas pô, tu tá fazendo por menos, não é por menos, cara. Eu não sei o que o cara tá passando naquele momento. Cada um sabe onde o calo aperta, né? É, não sei o que o cara tá passando. De repente o cara precisa daquele dinheiro pra alguma coisa, pra um remédio, pagar uma conta, pra fazer alguma coisa, pra inteirar um cartão, entendeu? É complicado. E a gente já deixa até que é uma ressalva aqui pros contratantes, porque músico, gente... A galera que tá garantindo a diversão de vocês é um trabalho. É profissional, né? Vocês têm que lembrar disso. A galera tá lá fazendo entretenimento, fazendo diversão. Valorize o músico. Se você puder também, ele tem o couvert, né? Pô, valia, ajuda. Se eu gostou do grupo, de um músico, eu sempre fui desse setor de qualquer área, sabe? Entregador. E todo mundo que trabalha servindo as pessoas deve ser valorizado. Então o músico não deixa de ser diferente. Valorize o músico. Igor, eu preciso aqui rapidamente dar uma pausa, porque a gente vai falar, sabe de quê? Composição. Igor Estarneck fez uma música com Xande de Pilares. Eu quero ouvir essa história, eu quero que você conte pro mundo essa história, mas não agora. Porque eu vou pedir para você pegar esse cavaquinho, cavaquinho do Lucenir Luthier, para tirar um som. Olha aí, Lucenir, nosso parceiraço aqui da Escola de Cavaco Daniel Martins. O Igor vai tocar de um cavaquinho de entrada do Luthier Lucenir para vocês conhecerem a sonzeira desse instrumento. E eu quero lembrar vocês que quem entrar em contato com o Luthier Lucenir através do Instagram, @LucenirLuthier, ou acessar o link da descrição desse vídeo, vai ganhar 10% de desconto na compra de qualquer instrumento, seja cavaco, seja banjo, um instrumento de entrada como esse, ou um instrumento mais elaborado, você faz do seu jeito, pede para filetar, faz a escala do tamanho que você quiser, enfim. Entre em contato que a Bárbara vai te atender com excelência e você vai comprar o seu instrumento usando o cupom 4cordas, Fala lá, eu assisti o podcast 4 Cordas e quero meu desconto para comprar o meu instrumento. Então, ao final do podcast, você já pode ir lá fazer o seu orçamento. Você vai comprar um instrumento, olha só. De repente a pessoa fala assim, ah, o instrumento de luthier é só para quem é profissional. Não, ele está com os instrumentos, eu fiz uma reunião com o Lucenir, entramos num acordo de vender instrumentos com valor de loja, instrumentos de entradas com valor de loja. Então, em vez de você comprar um instrumento de loja, você compra no Lucenir um instrumento feito de modo artesanal, instrumento de qualidade por um precinho de loja. Então, não deixe de acessar o link na descrição ou entrar em contato pelo Instagram, @LucenirLuthier. Aproveito, já vou pedir para a Mariana colocar aqui, ó. Segue lá, @Escola de Cavaco Daniel Martins. @Escola de Cavaco Daniel Martins, porque tudo que tá passando aqui, vocês vão ver lá no Instagram, até para vocês saberem a novidade de todos os outros podcasts que vão acontecer, saber mais sobre a Escola de Cavaco Daniel Martins e também para você participar de um sorteio que eu já vou mostrar aqui o que você pode ganhar nesse sorteio. Você que está participando aqui no podcast vai participar de um sorteio. Mas antes eu preciso falar da Playone também, olha só. Playone, www.playone.com.br, Playone Tecnologia. Olha só o que o Kellen me trouxe aqui para mostrar para vocês. Lá você encontra mais de 500 produtos no site da Playone. E eu aqui tô com 3 mega produtos de qualidade, ó. Vou começar falando aqui desse teclado. Veja esse teclado, ó. Teclado game, olha que teclado lindo. Teclado de qualidade. Você encontra esse teclado lá no site, ó, www.playone.com.br. Se você tem interesse em comprar esse teclado, os outros itens que eu vou mostrar aqui, ó, tem esse fone de ouvido aqui que é top, gente. Ó, Igor, esse fone aqui é top demais, uma sonzeira. Olha, para quem gosta de fone de ouvido, ó, esse fone. Isso aqui é um carregador de notebook universal. Você que tá com probleminha no seu carregador, ó, qualquer notebook você carrega com esse carregador. Então tem mais de 700 produtos lá no site da Playone. Detalhe, se você fizer o seu carrinho de compra lá e utilizar o cupom 4cordas, você ganha 15% de desconto. É, o Kellen, meu amigo lá da Playone, ele liberou justamente com o Arthur 15% de desconto para quem está assistindo esse podcast. Então você pode comprar esse teclado, você pode comprar outros produtos. Nos outros podcasts eu vou trazer mais alguns produtos para vocês conhecerem, tá? Agora a novidade é essa, ó. Esse fone aqui está para ser sorteado para você que está assistindo o podcast 4 Cordas. Ó, fica até o final, porque eu vou te falar como que você pode ganhar esse fone, tá? Um fone top, tá? Vou deixar ele aqui, ó. Eu vou te falar já já, ao final da programação, como que você vai fazer para concorrer a esse fone. Então, ao final desse podcast, acessa lá, www.playone.com.br. Na descrição do vídeo, gente, desse vídeo, tem todos esses links, todos os acessos, tudo que eu falar aqui está na descrição. Você lê depois com calma e acessa o link que você quer. Agora eu preciso falar também da Escola de Cavaco Daniel Martins. É o local para quem quer aprender a tocar cavaco banjo com qualidade do jeito certo. Aqui a gente está falando de cavaco banjo. Você quer ser um músico profissional, você quer tocar em resenhas, você precisa fazer parte da Escola de Cavaco Daniel Martins. Liberei um cupom também, 10% de desconto para você fazer parte da minha plataforma digital, onde mais de 20 mil alunos já estudam por lá. 10% de desconto. Acesse o link da descrição e usa o cupom 4cordas que você vai comprar o curso com 10% de desconto. Aqui na Escola de Cavaco Daniel Martins você também pode fazer aulas ao vivo pelo Skype com o instrutor Igor e também aulas presenciais para quem mora aqui em São Gonçalo, Rio de Janeiro. E para finalizar, eu quero falar da Produtor Estúdio D, que é esse espaço maravilhoso onde a gente está realizando esse podcast. Se você quer fazer o seu podcast, se você quer gravar seu curso, qualquer coisa no ramo audiovisual, venha para Produtor Estúdio D. Fica localizado em São Gonçalo, Rio de Janeiro. Você que quer da redondeza do Rio de Janeiro, São Gonçalo, Maricá, Itaboraí, vem para cá. Você encontra toda a estrutura que você precisa e liberado também um cupom de 10% de desconto para você que quer gravar aqui na Produtora Estúdio D. Combinado? Então esses são nossos parceiros, nossos patrocinadores e vamos voltar aqui agora para o papo. Gente, olha, eu estou aqui diante do Igor Estarneck, meu amigo, meu irmão. Eu mostrei aqui no início a foto, né? Lá de trás, lá dos anos 2000, que a gente tocava junto. É, essa foto, inclusive, está lá no Instagram. Vai lá no Instagram, arroba Escola de Cavaco Daniel Martins, que vai ter tudo lá. Daqui a pouco a gente vai falar do Instagram do Igor também, que vocês vão seguir o Igor lá, porque o Igor também tem muita novidade para vocês. Mas olha só, o Igor dá aula aqui comigo já vai fazer 3 anos. E dando essas aulas, ele deu aula para o sogro do Xande de Pilares, Renato. Um grande abraço, Renato. Ele é conhecido como Miquimba. É. Ele deu aula para o sogro do Xande de Pilares. E olha o que aconteceu. Ele foi parar lá na casa do Renato, encontrou com o Xande de Pilares e fez uma música com ele. Conta essa história pra gente aí, Hugo. Cara, na verdade, assim, o Renato, né, meu parceiro Miquimba, grande abraço aí, a gente já se conhece há mais de 20 anos, tá? Há mais de 20 anos. Na época eu tocava num grupo chamado Tom Maior. E ele andava com a gente, ia nos pagodes e tudo mais, a gente andava pra cima e pra baixo juntos. Isso há mais de 20 anos atrás. E já tinha bastante tempo que eu não via. E aí eu tava aqui dando aula e você me falou, pô, vai chegar um aluno novo aí, o Renato. Tá bom. Quando eu abri, eu não... Por incrível que pareça, eu conheci ele esse tempo todo, eu não sabia que o nome dele era Renato, que a gente só chamava ele de Miquimba. Todo mundo. E aí quando ele chegou, aí eu vi que era ele. Eu falei, porra, a gente gostou pra caramba, que há muito tempo que eu não via. E a gente trocou muita ideia e tudo mais. E acabou que nessa da composição foi que a gente fazendo aula e tudo mais, ele me convidou para um almoço na casa dele, eu, minha esposa, minha filha. A gente foi lá, né? E a filha dele é a esposa do Xande. Então os dois estavam lá. E aí a gente ficou lá tocando pagode e tudo mais, brincando lá. E nessa eu mostrei uma música que eu já tinha, uma primeira parte. Ele ali fez, mudou ali o refrão, já melhorou. Falou, ó, chegar em casa, vou terminar. Quando foi no dia seguinte, ele me mandou uma mensagem, aí, ó, terminei. E a gente acabou fazendo essa música junto. E foi muito bacana, assim. E aí, pra completar, que já seria maravilhoso, né? Porque a gente já tava falando do Revelação aqui no início. Uhum. E o Xande sempre foi, pra mim, minha referência, né? É, bebi na fonte, sim, Fundo de Quintal, de todo mundo, que são referências também. Não só para mim, mas como para todo mundo que gosta de pagode. Mas o Revelação é aquele da nossa época, né? Sim. Que eles começaram a despontar ali na época que a gente estava começando a aprender e querer tocar. Então foram os caras que foram nossa referência. E o Xande fazia parte, né? Hoje tá com o sobrinho dele também, que é um mamute, que é muito bom também. E aí, pô, eu consegui fazer uma música com ele, já seria maravilhoso. Aí, como não bastasse... Hoje em dia a gente está gravando essa música, a música que tocou aí na abertura, né? A gente tá gravando lá, tá, mandar um abraço aqui pro meu parceiro Pezinho, tô fazendo lá no Pezinho, lá no Fórmula do Samba, e vai sair aí uma coletânea aí bem bacana, e dentro dessas 20 músicas que vai sair nessa coletânea aí do Fórmula do Samba, tá Lalaiá com Lelê, que é uma música minha do Xande, né? Que vai ser muito bacana aí. Pô, dá uma palhinha pra gente dessa música, né? A galera ouviu no início, essa música de abertura do podcast é a música do Igor com Xande de Pilares, Lalaiá com Lelê. Ele agora vai tocar essa música aí no cavaquinho do Lucenir e ele vai aproveitar depois pra me dar um feedback desse cavaquinho. Tom de segunda-feira também. Você não falou isso? Que eu não falei que era tom de segunda-feira, né? Explica pra galera aí. O que acontece? Geralmente a gente toca na noite, a gente tem ali, toca... no tom ou no tom original, porque tom original é uma coisa que não existe muito, né? As pessoas têm... o tom que foi gravado. É, o tom que foi gravado, porque às vezes você faz a música num tom e aí quando vai lá, ah, pô, fiz a música X, aí manda pro Daniel, conhecidão, aí vai gravar minha música, de repente pra ele já não ficou bom, então ele já trocou, quando foi gravado, já foi gravado em outro. E aí todo mundo acha que o tom original é o tom que o Daniel tá cantando, mas na verdade nem é mais original, porque ele já trocou o tom que eu fiz. Então não existe muito isso. Só que a gente toca geralmente no tom que a gente aprende na rádio, aprende agora hoje em dia em Spotify e tudo mais, que o artista canta. Só que, pô, às vezes o tom é alto e tudo mais. E dia de segunda-feira é o dia que a gente já trabalhou, né? Desde aí de quinta-feira cantando direto. Então quando chega na segunda-feira a gente já tá cansado, com a voz cansada. Então a gente brinca que o tom de segunda-feira, o tom de folga, a gente abaixa ali, toca mais baixo para cantar mais confortável. E essa música é em Fá maior, né? Breve, quando ela for lançada, a gente vai botar a partitura também lá no Instagram, pra galera poder tocar, ela é bem fácil. Mas eu vou tocar aqui em Ré maior, tá? Pra... tom de segunda-feira. E hoje é segunda-feira. E hoje é segunda-feira, justamente. É um tom de segunda-feira. E deixa eu até contar um pouquinho da história dessa música, que foi o seguinte. Minha filha, que tá ali também, ela era menorzinha e ela sempre descia a rua com uma amiga nossa que tá aí no chat também, não sei se ela tá ainda assistindo, a Suelen, mandar um beijo pra ela, Suelen, pro Rodrigo, pra Gigi, que já tá todo vapor que eu tô sabendo, e aí ela sempre descia com a Suelen de mão dada, ia lá no final da rua e voltava sempre com uma florzinha, e eu tava com o cavaco na mão, pô, ela com uma coisa na flor, falei, pô, menina, te trouxe flor, veio essa coisa, esse verso, e eu acabei fazendo essa primeira aí para o Xande depois terminar. Então, é a parte do alto. Galera, tá vendo? Tava pedindo aí para conseguir ver o acorde, né? Vamos lá, é assim, ó. Menina, te trouxe flor e quero te namorar, poder te chamar de amor. Um beijo à luz do luar, eu ser o seu lelele e você meu laiá laiá, você ser meu lelele e eu ser seu laiá laiá, lalaiá lelele lelele lalaiá lalaiá lelele lelele lalaiá lalaiá lelele lelele lalaiá lalaiá lelele lelele lalaiá. Toda vez que te vejo, sinto meu desejo acordar, fico aceso, a imaginação vai além das alturas, é muita loucura, fissura e prazer. No poema que fiz pra você tá escrito que uma paixão quando chega chegando. É o amor que anuncia dizendo já é lalaiá com lelê. Lalaiá, lelelê, lelelê, lalaiá, lalaiá, lelelê, lelelê, lalaiá, lalaiá, lelelê, lelelê, lalaiá, lalaiá, lelelê, lelelê, lalaiá. Menina, te trouxe flor e quero te namorar. Muito boa essa música, hein? Muito boa. Depois eu vou te pedir pra tocar a outra. Olha só, gente. A gente vai continuar falando de composição aqui, mas antes eu tenho que falar uma coisa importante. Tem muito comentário aqui no chat, graças a Deus bombou, Igor, muita gente aqui. Só que não dá pra ler tudo o que tá lá atrás. Vamos fazer o seguinte, eu coloquei umas carinhas de coração, hein? Um olhinho com coração. Quem tá assistindo até agora, desde o início, comenta novamente, que a partir daqui eu vou ler os comentários quando o Igor... responder aqui mais uma pergunta que eu tenho para ele, e eu vou ler aqui. Se você quer mandar um abraço pro Igor, quer falar alguma coisa com a gente aqui, eu vou estar lendo o comentário daqui para baixo agora, porque se eu voltar tudo, né, eu tenho muito comentário, eu não vou conseguir ler todos, eu não quero deixar de falar com quem tá assistindo ainda até agora. E lembrando, fica ligadinho que daqui a pouquinho você vai concorrer a esse fone, tá bom? Igor, seguinte, é uma galera também que vem para a Escola de Cavaco, é uma galera que quer aprender cavaquinho, não para tocar, mas sim para colocar harmonia na música que compõe. Muitos compositores, né? Sim, sim. Então, duas coisas aí que eu quero que você deixe uma dica para a galera. Primeiro, como que é compor uma música? Vamos começar por aqui. O que nasce primeiro para você? Eu também sou compositor, tem muito tempo que eu não componho, mas fiz muita música. Para você nasce primeiro a harmonia, a melodia ou a letra? E explica primeiro um pouquinho isso, né? Que a galera não sabe, né? Que é harmonia, que é melodia, que é letra... E pra você, como nasce a música? Ela nasce a letra, ela nasce tudo junto, como é que é? Melodia é ali, né, o caminho ali que vai seguir, né? Então, isso é a melodia. Seria a melodia, a harmonia que você, a junção dos acordes ali para poder acompanhar essa melodia, né? E a letra ali que você escreve ali, os versos e tudo mais para você compor a música. Assim, não existe uma fórmula, né? Não existe uma fórmula assim, primeiro tem que fazer a melodia, para depois fazer... Não existe essa fórmula. Pra mim, eu até digo que eu não sou compositor, igual a galera, né? Tava até conversando com o Pezinho, essa semana eu estive lá, falando, pô, não sou compositor igual a vocês, que vocês sentam e vamos fazer uma música. Agora, senta e já faz e sai 2, 3, 4, 5 músicas uma atrás da outra. Eu sou mais de inspiração mesmo, né? Mais de inspiração. E pra mim, sai primeiro uma melodiazinha, pelo menos de início, né? Não que eu... Pode ser que eu não faça a melodia inteira da música, mas primeiro uma melodiazinha ali. E a letra eu faço da seguinte forma, tá? Eu venho pensando em coisas aleatórias e aí de repente sai uma letra num caminho, eu sigo aquele caminho e vou até o fim, né? Mas eu sei que a maioria aí, a galera consegue fazer por tema, né? E é legal fazer isso também. Às vezes você quer falar de um tema, pô, vamos falar de quê? Tudo bem, falar de amor, mas falar de em que situação? Ah, vamos falar do amor que, pô, você conheceu uma pessoa pela internet, por exemplo. E aí a pessoa vai desenvolver esse tema, né? Aí é legal você pegar palavras-chave, né, que são legais de colocar ali, para você conseguir fazer as rimas. Nem sempre precisa rimar, é legal rimar, mas nem sempre precisa, dependendo, entendeu? E é isso aí, eu acho que eu faço geralmente tudo junto. Tem gente que faz primeiro a letra e a pessoa acaba musicando depois, tem gente que faz só a melodia... tô com a melodia aqui, tá? Lá, faz um lalaiá e depois outra pessoa bota a letra, né? Depende da inspiração, né? Depende muito de cada um. Porque a música nasce, ela assim, nasce muita vez do nada, né? E tem muita gente que faz e não toca. Hoje mesmo eu recebi uma música de um amigo, Marcelo, até mandar um abraço aí pro Marcelo, lá de São Paulo, lá de Santos, que ele, pô, fez uma canção muito bacana, né? E ele mandou pra mim e falou, pô, isso aqui é a tua cara e tal, queria que você botasse um cavaquinho, uma voz. Ele mandou a capela, já com melodia e tal, mas sem instrumento. Então já vou botar ali, tocar ali a música, entendeu? Pra juntar aí a harmonia com a melodia. Aí que eu quero entrar pra você dar a dica pra galera aí. Mas antes, ó, galera, você que não é inscrito no canal, se inscreva agora, tá? Se inscreva no canal, ative as notificações, porque nós vamos dar continuidade aqui ao podcast 4 Cordas, sempre com um convidado novo para poder trazer conhecimento, como o Igor tá trazendo pra gente nessa noite, tá bom? Então se inscreve agora, não esquece não. Se inscreve, ativa a notificação e deixa o like, né? Você tá assistindo aí, a galera assiste o vídeo, custa nada, dá uma dedada aí no like aí, entendeu? Compartilha aí nos grupos de samba e pagode. Estão gostando? E vai deixando também no comentário se vocês estão gostando, que esse feedback é importante. E diz também o que a gente precisa melhorar, que a gente vai fazer isso pra vocês, tá bom? Igor, você falou aí de colocar harmonia numa música. É, o que que a pessoa precisa ter de conhecimento para colocar harmonia numa música, né? A pessoa que compõe, normalmente, ela quer aprender para colocar harmonia. Ou como você recebeu uma música, uma melodia, uma letra. E como é que a galera, o que que ela tem que ter de conhecimento para poder colocar harmonia numa música? É, você tem que ter pelo menos uma noção, né? Aí volto lá naquelas sequências, pelo menos se você entender pelo menos umas de sequência, de cadência, um caminho harmônico, um campo harmônicozinho e tal, você já consegue colocar a melodia. E tem que ter ouvido, né? Ah, sim. O ouvido é com o tempo, né? Que a pessoa vai aguçando. O ouvido é treinável. O ouvido é treinável. Você, de tanto você tocar ali, né? Tá tocando, você já sabe. Quando a pessoa tocar lá um Ré maior, você, pô, isso é Ré. Né? Isso aqui é Fá. De tanto que você ouviu. Então, você tem que ter um pouquinho de ouvido, né? Treinar seu ouvido, tocar bastante ali, ouvir bastante o instrumento. E ter essa noção, um pouquinho de campo harmônico, né? Saber das sequências e tudo mais. Eu acho que já dá uma facilitada ali pra você colocar a harmonia na música. Show de bola. Galera, estamos caminhando pro final, olha só. Você concorrer esse fone aqui é o seguinte, presta atenção. O Igor daqui a pouco vai tocar mais uma música de composição dele, autoral. E eu tenho aqui mais algo para poder falar para vocês no final. Vocês vão fazer o seguinte, prepara o print. Como é que vai funcionar? Você vai fazer um print da tela do seu celular, do podcast que você está assistindo. Ou se você está assistindo aí pela sua Smart TV, a gente está grandão, né, nas Smart TV, né? Ó, vamos ficar até assim mais reto, né? Aquela TV de 810 polegadas. É, não sei nem como é que é o tamanho disso, né? A minha no máximo ali vai até nem 50, né? 50 nem sei. E tá toda trincada. A minha acho que é de 20, não. 32. Ainda tá trincada, né? Professor sofre. Mas enfim, olha só. Se você quer ganhar esse fone, vamos fazer o seguinte. Você vai fazer um print aqui, meu e do Igor, no seu celular, ou tirar uma foto. Quando eu falar, eu vou fazer uma contagem, 5, 4, 3, 2, 1, você vai tirar o print. E você vai ter que fazer o seguinte, você vai postar esse print lá no seu Instagram e marcar o Instagram, @EscolaDeCavacoDanielMartins. Pode marcar no feed, pode marcar no history, é history que se fala? É, no stories. No story, marca lá no stories, tá? Que eu vou repostar tudo que vocês postarem. E vocês que fizerem isso vão concorrer a esse fone, vai ser sorteado lá no Instagram. Então é importante que você siga lá no Instagram, @EscolaDeCavacoDanielMartins. Então vamos fazer a contagem agora, vamos lá, Igor. 5, 4, 3, 2, 1, faz o print! Não mantei porque tem gente que ainda não fez. Ah. Ó, agora quem fez o print, marca lá no Instagram, posta no Instagram. Se você não tem Instagram, posta no Facebook, posta onde você quiser, tá? Mas no Instagram, principalmente, pra gente poder estar sorteando pra você esse fone de ouvido. Não esquece de deixar o like aí, tem muita gente. Igor, antes de você tocar a música, vou ler aqui alguns comentários, eu falei assim... Ah, mas a contagem tinha que ser diferente, tinha que ser Sol, Fá, Mi, Valeu, Ré, né? Dó... Ó, eu pedi pra galera recolocar os comentários, quem tá assistindo até agora, né? E não adiantou, tem muito comentário, mas eu vou ler alguns aqui, né? Que é a galera que tá interagindo com a gente aqui. Vamos lá, vou ler rapidamente, tá? Eu posso, se eu ler alguém errado aqui, me desculpe. O Ricardo Sampaio falando parabéns, mestre. O Bruno Camargo, eu tô aprendendo a tocar, sempre vejo seus vídeos, gratidão. Marcos Blanc, esse é merecedor de tudo isso, um grande abraço. Marcos Blanc. Marquinho, né? Falando pro Igor. Pedro Cardoso, muito boa música. Parabéns, mestre Igor. O Pedro falando que a música é muito boa. O Marcos falando... Cardoso lá dos Estados Unidos, tá? É, dos Estados Unidos, verdade. Nosso aluno lá. O Marcos Blanc ainda falando, desde o grupo Indecisão. Sim, com o Gugu. Cara, ele não tocava... Eu não tocava. O Gugu acho que tá aí também, deu uma olhada. Ah. Alô, meu parceiro. Um abraço, Gugu. Eu lembro obrigado do Gugu, por tudo. Eu lembro do Gugu, cara, que quando a gente, ele fazia uma roda de samba ali na entrada da Peixoto ali, aí nós dois a gente ensaiava, a gente ia tocar, a gente ficava um na casa do outro. A gente chegava na roda de samba dele e falava assim, pô, também vocês ficam ensaiando, lembra? Que a gente tava sempre bem entrosado, né? Inclusive, agora há pouco tempo a gente ganhou um samba ali, ó, tem um bloco. Catinga de Mijo? Olha o nome do bloco, Catinga de Mijo, tá? Catinga de Mijo. Aí ele botou... Primeiro, garfaram meu samba no outro ano. Mas dessa vez ele botou um samba lá, eu fui lá defender, tocar um cavaquinho, a gente foi campeão. Então, ano que vem, o samba é do Gugu. Um abração, Gugu. Eu tive o prazer de revê-lo, né? Ele esteve aqui há pouco tempo. Um abração. Gostei muito de te rever. E em breve, quero você aqui nessa mesa também, hein? Esqueci de você, não. O negócio dele é samba enredo, ele é brabo. É. Você estava falando alguma coisa? Não, não. Não, então vou continuar aqui. Vamos lá. Onde é que eu parei? Pedro Cardoso, desde o Grupo Decisão foi o Marco Blanc. José Luiz M, música boa. José Luiz Mendo Corrêa, meu pai. Um abraço, pai. Muito bom, meu povo, amado. Não é flamenguista, não. Brincadeira, não, é tricolor. Não. É tricolor, eu sei disso. É tricolor. Márcio Toledo falando parabéns aí pra vocês. O Pereira, excelente música. Valeu, Igor. Abraço. Se eu falar que alguém que você conhece, você pode me interromper. Eu tô indo rápido que tem muito comentário. Vambora. Bruno Camargo, o meu filho... Ele gosta muito de cavaco e já está tentando também. Show de bola, Bruno. Manda seu filho aqui para a Escola de Cavaco Daniel Martins. Ricardo Sampaio. Sou da escola do Daniel e faço parte da aula com o Igor. Isso. Show essa dupla. Gratidão, irmão. Tamo junto. Roberto Freitas. Igor foi meu professor. Com esta calma e paciência e seguindo a orientação dele, você vai aprender. Parabéns, Igor. Obrigado, meu amigo. É mesmo, o Igor é o cara mais calmo, eu sou mais elétrico. Ele é o equilíbrio, acho que é por isso que a gente dá certo, né? O equilíbrio, porque eu sou a todo vapor e o Igor já é mais, o cara mais equilibrado. Bruno Camargo, manda um abraço para Praia Grande. Vamos mandar um abraço aí para Praia Grande. Praia Grande. Matheus Limba, grande mestre Igor, meu parceiro. Depois canta Pra Vencer. Lindo samba. Matheus o piloto de barco? O piloto de barco. O cara que estaciona todos os navios na ponte de Niterói. Matheus, só vou deixar ele cantar se você me ensinar a pilotar barco também. Bota aí se você vai me ensinar. Então a gente vai falar sobre isso. Bruno Camargo, vocês são fera. Sempre passas dica boa. Tamo junto, obrigado. É muito comentário, hein? Danilo Cipriano, parabéns, professor Daniel, pelos 12 anos de escola. Gratidão. Fico feliz em estar entre seus alunos. Igor, o gigante do samba. Que isso, porra, obrigado. Show de bola. Em breve, Igor, em todas as rádios, hein? Porra. A gente vai falar sobre isso ainda. Amém. Márcio Toledo, tenho o prazer de tocar na noite com esse cara. Ele é um exemplo de profissional. Parabéns novamente, Igor, né? Márcio Toledo. Márcio, pô. Terremoto. Tá da banda do Marcola, irmão do Marcola. Meu surdo de ouro. Marcos Oliveira. Boa noite, Daniel. Já comprei o cavaco do Lucenir. Só falta comprar o curso. Então, aproveite aí o cupom de desconto. Vai pra dentro. Aproveita. Você que tá assistindo aqui o podcast, joga lá no link 12 e 12. Porra, 4 cordas. Me deu uma confusão agora de 12. Joga lá o cupom 4 cordas, porque tinha o cupom 12 anos que encerrou hoje. 12 então... cordas vai achar que é aula de viola. Joga lá o cupom 4 cordas e aproveite a promoção. Bora, vão empreender com a gente. Vamos lá. Deixa eu ver onde eu parei. Júnior Timão. Parabéns, Igor. Essa música é sucesso com certeza. Obrigado, meu pai. Timão, gratidão a todos aí. Deve ser corintiano, né? Gratidão a todos aí, que a galera tá fiel aqui, tá com a gente desde o início aqui. Então, chegando junto. O projeto é de vocês. Tá acontecendo por causa de vocês, hein? Isso aí, ó. Vamos lá, eu vou tentar ler tudo, hein? Wilson Correia mandou umas palminhas. Alexandre Magno, em breve Hugo estará cantando Nível Brasil. Alexandre Magno, meu produtor, parceiro que agora fecha minhas datas. É mesmo? Meu compadre, tamo junto, hein? Vamos trabalhar. Ele aqui nesse podcast já tá nível internacional, hein? Já tá sendo conhecido nível internacional. Mais de 19 países acompanham o Hugo já, hein? Vamos lá, hein? Júnior Timão, Daniel é o melhor. Parabéns pelas dicas, aulas e conselhos para quem está começando. Você e o Igor são excelentes. Obrigado, irmão, meu parceiro. Tamo junto. Heber Machado. Valeu, mestre Igor. Excelente harmonia e melodia. O Heber, diretamente da Bahia. Comer aquela manga lá, né? Eu não esqueci, não. Comer aquela manga lá sem agrotóxico, sem nada. Coisa linda, hein? Olha essa aqui, ó. Cleiton dos Santos. Muito bom. Fazia tempo que não acompanhava um podcast até o fim. Esse está top. Cleiton Marini do Japão. Rapaz. Lá são 10 horas da manhã. Aqui precisando dormir para trabalhar cedo, mas vou até o fim. Pô, gratidão. Cheguei a arrepiar agora, hein? Tamo junto, tá? Aligator, sayonara. É assim que se fala, japonês? Só sei isso aí. Irmão, eu tô falando que todo carinho, quando aprender mais, eu falo diferente. Olha, eu gosto de comida japonesa. Mas eu ainda não sei. Se quiser fazer um convite pra gente ir pro Japão aí também, a gente vai, não é? Pô, tudo bem que eu sei que a comida daqui é adaptada pra gente gostar, né? A comida japonesa aqui. É. Mas se tiver um Hot Philadelphia aí, eu vou com força. Eu acho que Hot deve ser uma ofensa pra eles, né? Não, porque é frio. Pô, é. Mas, meu amigo... Cleiton, abração, obrigado por estar acompanhando aí. Nós já vamos encerrar já para você dormir e trabalhar, tá bom? Mas continua aí que você quer que você concorra o fone. Fez o print? Faz o print aí, gente. Se não fez, pode fazer no print aí e botando lá no Instagram. Eduardo Gomes, um abraço, Igor, seu irmão Xexé do Samba. Ah, alô, Samba Xexé. Samba do Xexé, meu parceiro, pô. Meu parceiro, meu irmão, que sempre me dá aquela moral, sempre. Israel Valério, sou apaixonado pelo cavaquinho desde 1998. Aprendi a tocar com as músicas do Martinho da Vila. É devagar. Outro aí, ó. É devagar lá, Martinho da Vila é outro que você tem que beber da fonte. Lucas, grande abraço, mestres. Igor, inspiração. Ó, valeu, Lucas. Marcelo Pérez, parabéns, show, Daniel. Parabéns, show, professor Igor. Muito... Tá meio confuso e eu pulou aqui o comentário, me perdi. Cadê? Aqui. Parabéns, show. Parabéns, show, professor Igor. Muito top os seus conselhos. Deus abençoe. Marcelo Pérez. Desculpa porque correu aqui os comentários, eu me perdi. Mas aqui, ó, Marcelo Pérez. Marcelo de Campo Grande. Júnior Timão. Big Field. Parabéns pela belíssima entrevista. Música já é sucesso pra mim. Obrigado, obrigado. É Lalaiá com Lelê. É, Lalaiá com Lelê. Brevemente aí, Spotify. Você me lembra de a gente falar esse projeto do Pezinho também, né? Depois sim, você dá um feedback. Fórmula do Samba. A gente vai falar sobre isso aí. Maria Luísa. Não, eu não vou ler isso. R. Zamba. Igor, esse pega a música só de olhar o instrumentista executar a canção. Então, é o Rodrigo Zamba, que tocava comigo no Tom Maior, que essa música que a gente vai tocar daqui a pouco é minha e dele. Então, a gente tem algumas canções juntos aí. Meu parceiro, meu irmão, meu incentivador. Igor não, Rodrigo, eu lembro de você. Ele deve lembrar de mim também, né? Rodrigo. Lembra, claro que lembra. E quando ele desfalcava o time, eu substituía lá no Tom Maior também. Ele tá até pra... Ele falou, pô, eu quero conhecer o estúdio lá. Então, eu falei, vamos lá, pô. Até para vir aí para conhecer. Um abração, Rodrigo. Tamo junto. Eduardo. Vai dar certo, professor? A música, sim. Obrigado. Vamos lá. Gente, eu vou ler só mais alguns comentários, senão eu vou esticar muito, né? Pereira. Daqui a pouco o Igor está no Serginho Grosman. Oh, eu sei que você também escrever Grosman. Eu decifrei aqui. Amém. Amém. Lucas. Igor. Melhor professor de cavaco e banjo. Manda um abraço para São Paulo. Alô, Sampa. Vamos que vamos. Semana passada tava aí. Bruno Santana. Meus parabéns, meu amigo. Você merece. Pô, lá de Casimiro de Abreu. É? Uau. Daniel Nunes. Parabéns, Igor. Elton Figueiredo. Parabéns. Ótima live. Daniel Nunes. Obrigado pelos conselhos. Luiz. Resenha boa. Rodrigo Zamba, grande abraço, Daniel. Tamo junto, galera. Pra gente finalizar aqui agora, eu vou pedir pro Igor, antes de tocar a última música sua, de sua autoria. Só mandar um abraço também. Quem? Novo aluno? Deixa eu ver aqui. Pode falar, Igor. Mandar um abraço aqui. Eu dei uma olhada, você estava falando ali, né? Dos patrocinadores e tudo mais, do sorteio. Tava dando uma olhada. Mandar um abraço também pro meu parceiro Joaci Laurindo. Tá. Alô, Joaci, ó. O pagode de 30 reais que eu tava falando aqui era com ele. Aí ele sofria também, junto com a gente. Eu, Joaci, o Alan Porto, que tocou com o Thier. Hoje em dia, se eu não me engano, tá na resenha do Carvalhal aí, tirando onda. Melhor reco-reco de São Gonçalo, não tem outro. Pô, a gente dava uma sofrida lá. William Faustino. William nosso Faustino. Parceiro. Pô, nosso parceiro. Tá aí na luta também aí. E a gente, porra, tocava esse pagode lá até as 5 da manhã. Vitor Mendes, né? E tinha uma galera boa aí. A galera boa aí no chat. A Mariana me lembrou aqui, minha esposa, né? Que o Cleiton, ele falou aqui, o Cleiton lá do Japão, sou seu aluno faz uma semana. Gratidão, Cleiton. Tamo junto. Então a gente vai se encontrar lá na Masterclass, tá? Em breve, nós vamos se encontrar lá na Masterclass, tá bom? Então, Cleiton, vou falar um negócio pra você. Não pula o vídeo, valeu? Não pula. Tá vendo? Não sou eu que tô falando. Vídeo por vídeo. Se tiver com dificuldade, para ali, tal. Se você seguir isso aí, é sucesso, tá? Se você não pular, é sucesso. Igor, antes de você cantar essa última canção aí, que também vocês vão ouvir um pedacinho dela, na verdade é só o início e ali tem a percussão, né? Falta acho que é só o corinho, ainda não botei a voz. Só para dar o gostinho, vocês vão ouvir no final dessa live também, na íntegra. Mas antes de você dar uma palhinha aí dessa música, eu queria que você falasse um pouquinho do projeto do Pezinho lá, do Fórmula do Samba, né? Cara, então, fiz essa música com o Xande e tudo mais. Já tinha ido em 2 eventos lá, né? Pezinho convida. Pezinho, para quem não sabe, é um grande produtor, um dos maiores produtores do Brasil. Já primeiro, se eu não me engano, o primeiro DVD do Thiaguinho foi ele que produziu. Alguns, se não todos, não tenho certeza, do Turma do Pagode, Pichote, Exalta, Ilha da Magia, Pagode do Exalta, enfim, né? O cara... dispensa comentários, já tocou com todo mundo também. Reinaldo, Arlindo, Exalta, Thiaguinho. E ele faz alguns projetos lá, fez Pezinho Convida, Vem Compor Comigo e tudo mais, voltado pra galera da composição. Eu tive em 2 eventos desse lá. E nesse segundo evento que eu tive, eu mostrei a canção, ele já tinha gostado bastante. E aí surgiu a oportunidade de fazer no projeto... que ele fez uma Black Friday... né, de produção, né, fazendo lá com 50% de desconto e tudo mais, e eu acabou, pra você ver, eu não tinha como entrar, e acabei entrando nesse projeto, e aí quando eu entrei no projeto, a gente tá fazendo isso lá, vão ser 20 canções que vão sair, né, uma galera boa, que tá aí que vai sair, galera, não sei se eu vou conseguir lembrar de todo mundo, a galera do Samba Sul, lá de Minas, Ponto X, Fabinho Moura, alô Fabinho, Fabinho da Live, entendeu? Silvani lá e do Marcelo, que entraram com canção também, o Leandro aqui do Rio, enfim, uma galera boa, tá? Que tá entrando lá e vai sair esse projeto, né? Vai sair lá no canal do Fórmula do Samba, no canal do YouTube do Fórmula do Samba. Já está terminando aí a produção e todas as plataformas digitais, Spotify, Deezer, Apple Music, enfim. E a gente vamos ver aí, vamos jogar a música pro mundo aí, vamos ver no que dá. E como foi a sua experiência, cara, de gravar essa música? Cara, foi um sonho realizado, porque eu sempre tive esse sonho de entrar no estúdio para gravar algo meu, né? E aí você poder entrar no estúdio. Foi até mais do que eu imaginava, né? Que eu pensava, pô, vou lá gravar algo meu, uma música que eu fiz, um parceiro e tudo mais. Aí eu entro para gravar algo meu, que eu fiz com um cara que era minha referência, que era o Xande. Produzido pelo Pezinho, que é um dos maiores produtores do país, né? Num estúdio onde muita gente passa por lá e já gravou. Envolvência acabou de gravar um DVD lá. O Salgadinho também, daqui a pouco tá saindo. E então, assim, foi um sonho realizado, né? Um sonho que eu tô vivendo ainda, né? Acabei de voltar de lá semana passada e daqui a pouco tá chegando aí, né? Aí até falei com todo mundo, né? Ó, assiste lá, meu primeiro podcast, tudo mais, né? Que tá indo pro ar, a gente tá aqui, primeiro podcast, mas também, ó, Pezinho, é junto. Tá, tamo junto. É isso aí, eu mando um abraço também pra ele, né, Pezinho? Um abraço aí. Teve um podcast que a gente fez lá, que ainda não saiu, vai sair também. O podcast Pezinho me entrevistou lá, entrevistou a rapaziada. Vai sair. Mas ao vivo aqui é o primeiro, aqui o 4 Cordas, que eu tô com a maior honra de estar aqui. Também. Ainda mais entrevistado por meu amigo de mais de 20 anos. Show de bola. Deixo aqui registrado o meu abraço, Pezinho, e desejo todo sucesso para esse projeto Fórmula do Samba, que eu acho que vai ser um grande selo aí para a galera que está iniciando no samba e pagode, importantíssimo. Então, Pezinho, grande abraço e conte também com a gente aí para dar uma força aí no projeto, tá bom? Igor, olha só, deixa eu debater alguns comentários aqui e vou falar algo aqui que me pediram para te perguntar. O Wilson Correia tá falando para mim: comprei o curso do Daniel, já estou tocando uma música. Ó, isso aí enche meu coração de alegria, como enche do Igor também, né? Quando a gente vê um aluno realizando esse sonho que a gente teve lá atrás, a gente fica super feliz. O Luciano Sírio: muito boa entrevista, professor Daniel. Obrigado por disponibilizar um pouco de suas experiências. Estou assistindo aqui do México. Arriba. Valeu. Arriba. A gente tá querendo comer uns tacos mexicanos, né? Eu tava falando com minha esposa, né? Tava falando esses dias. Se quiser... Eu também. Sempre que vou numa coisa, eu falo, pô, experimentar aquilo ali, cara. São tacos, são... Tem outras coisas também que eu esqueci o nome agora. Isabelle sabe, né? Se também quiser fazer um convite pra gente ir pro México, a gente vai também. Ah, com certeza. Eu Acapulco? É. Porra, vou lá na terra do Chaves? Eu vou fazer excursão, a gente. Vamos pra Acapulco. Minha esposa lembrou aqui. De repente, enquanto Dona Florinda. Vocês que se moram em outros países aí, em outros estados, faz um convite pra gente fazer uma excursão aí. A gente vai pro Japão, vai pro México. Eu já tive um convite pra ir pro Canadá, lembra, Mariana? De um aluno. Eu fiquei tímido, mas... Lá é frio, hein? É frio. Eu não dou muito bem com frio, não, mas eu iria, só porque o cara era muito gente boa, né? Então... Gente, obrigado aí, tá? Pela companhia. E a galera não quer ir embora não, cara. Tá aqui, olha só, me segue lá. Me segue lá. Isso, a gente vai falar sobre isso, mas pode falar, pode falar. @IgorEstarneck. Mariana, Igor... bota aí na tela. Bota aí na tela o Instagram do Igor. @IgorEstarneck, tá? Igor sem H. Igor normal. E Estarneck, todo mundo acha que é S-T-A-R. Não, é com E. É estar de estar aqui. Estar... E neck de long neck, NSK. Pronto, já lembrou. Aí Igor Estarneck, né? Segue lá, dá aquela força. Lembrando, o Instagram do Igor está aqui na descrição do vídeo. Tudo que a gente está falando aqui está escrito na descrição. Vai lá, segue o Igor lá, que é importantíssimo. E está aqui na tela, a Mariana colocou, ó, @IgorEstarneck. Segue lá no Instagram dele lá e vambora. E detalhe, gente, dá uma moral para os patrocinadores, porque são eles que estão ajudando a realizar esse projeto para a gente levar essa informação até vocês. Então, podendo, compra lá no site da Playone, compra o cavaquinho com o Lucenir e com novos patrocinadores que vão vir aí. Você esqueceu de dar o feedback do cavaquinho, bem lembrado, ó, já tá aqui, ó, Lucenir. Ó, o Igor tocou no cavaquinho, esse cavaquinho é de cedro. Fala para mim, qual foi a sua experiência com esse cavaquinho do Lucenir? Ó, eu gostei tanto que, ó, alô, Lucenir, tô esperando o meu. Aí, muito bom, cara, muito bom mesmo. Tipo, ó, cavaquinho baixo, não sei se dá pra ver aqui. Ele é bem baixinho, então, principalmente pra galera assim, né, tem muita gente aí, aluno e tudo mais, que queria, às vezes me perguntam na aula e tudo mais, queria um cavaquinho. Cara, é bem baixinho, você não tem problema de machucar o dedo, você toca com facilidade, pô, tem um som legal. Lembrando que esse som aqui, que já é legal, já é bom, você que tá escutando aí, com certeza tá sentindo aí, ó. Ele tem um som bom, e é um cavaco novo esse cavaco aqui. Verdade. Lembrando isso, é cavaco novo. E quando o cavaco tá novo, ele tem um som, mas depois que você vai utilizando, ele vai melhorando ainda mais o som, tá? Então, assim, se esse cavaquinho já tá com som legal, daqui a 2 anos, 1 ano e pouco, 2 anos, ele vai melhorar ainda mais. Então, assim, vale muito a pena. E eu tô fazendo vídeo, galera. Bem lembrado, o Igor falou, eu peguei esse cavaquinho, tirei ele da caixa, fiz o primeiro vídeo e tô gravando vídeos com esse cavaco, que ele vai amaciando a madeira. E vocês vão acompanhar esse vídeo em breve. Né, de todo o processo, se levar 1 ano, vai levar 1 ano esse vídeo. Aí eu vou colocar aqui no canal para vocês acompanharem como que é um cavaco virgem e quando ele começa a ser tocado, como é que o som vai mudando com o tempo. Eu já senti uma mudança nele, já senti o tempo que ele vem para cá para agora? Sim, né? já deu uma mudada. Até pela questão das cordas, enfim. O verniz vai curando, vai secando, a madeira vai puxando mais e aí vai melhorando bastante. A Bruna Fernandes tá falando, Sérgio, eu acabei de comprar um banjo. Eu li aqui. Ah, tá aqui. Daniel, assisto seus vídeos e gosto muito. Eu vou ler aqui mais uns comentários, mas aqui, o Gugu. O Gugu tá aqui. Ele tá no... É porque ele tá no canal da Maria Luísa. É, a filha dele. A filha dele, né? Gugu, grande abraço pra você também. Ó, ele falou assim, fala aí, Igor, Gugu, fala sobre indecisão. É o grupo. Foi meu primeiro grupo. Meu primeiro grupo, onde eu tocava tantã. O Gugu tocava cavaquinho, Tinha o Dudu, que eu encontrei também esses dias, tocava cavaquinho também, eram dois cavacos. Você vê como que era antigamente a dificuldade até de ter um violão. Uhum. É, não tinha violão, eram dois cavaquinhos tocando, que a gente não conhecia ninguém que tocava violão, né? E aí eu tocava tantã, tinha o Ralph, tinha o Coy, que depois a gente tocou junto lá no Tom Maior. Inclusive vou estar com ele agora sábado, dia 20, vamos tocar junto. Coy do Pandeiro? É. Ah, lembro dele, Daniel Coy. Isso. É. Porra. Grande abraço, Coy. Abraço aí pra vamos você. Vamos tocar junto sábado agora. Você não me viu, mas ouviu minha voz. Aê, abraço, Coy. Grande abraço. Aí, é isso. É ao vivo assim mesmo. É, e aí a gente tocava, cara. A gente foi meu primeiro grupo, assim, né? Aí foi quando conheci o Coy no colégio, né? Volta, Landini? No Walter. Walter, né? Walter, pô, aqui né? Tem muita gente. Você estudou no Walter, eu estudei no Walter. É. O Coy, que hoje toca no Pagode Fidel, e no RP à Vontade, estudou no Walter. Rodrigo Gordinho, que é outra referência minha também, né? É, produtor também. Tipo, a Lalaia com Lelê tá sendo produzida pelo Pezinho, que é outra referência minha, que eu já tinha antes. E a Pra Vencer, que eu vou tocar daqui a pouco, é produzida pelo Rodrigo Gordinho, que é daqui de São Gonçalo, mas já mora há algum tempo lá em Santa Catarina, né? E ele também estudou no Walter. Estudou no Walter também? Ele também estudou no Walter. Celeiro, falando que o Walter foi o celeiro. Então a gente se conheceu lá, cara. E aí depois a gente foi pro Tom Maior e tudo mais. Rodrigo Zamba, tocamos no Tom Maior, também estudou no Walter. É, olha só. Também estudou no Walter. Música, né? Celeiro de música, Walter Landini. Também estudou no Walter, a gente fazia pagode. Assim, eu não sou da época do Rodrigo, a gente não estudou junto no Walter, mas ele também estudou lá. E assim, como a gente não tinha violão, o Rodrigo é primo de um vizinho meu, que hoje é meu compadre, o Bruno. Aliás, mandar um abraço aqui, meu compadre. Assim, se eu toco hoje cavaquinho, tá? Se eu toco até hoje, se eu busco alguma coisa, se eu busco gravar, se eu busco fazer alguma coisa, o culpado é o Bruno e o Rodrigo, que assim, acreditam em mim mais do que eu mesmo, né? Várias vezes pensei em parar e tudo mais, e eles não deixavam e me jogavam pra frente. Então ele é primo do Bruno, e aí ele teve na casa dele um dia e tocou uma música, que eu até só no sapatinho, oh, só no sapatinho, oh, só no sapatinho, oh, só sabia tocar essa música. Isso aí não foi tom de segunda-feira não, hein? Não, isso aqui foi tom mesmo. Só sabia tocar essa música. Mas eu já vi ali, porra, ele tem um jeito de tocar que, porra, é bacana. Falei, cara, eu tô aprendendo, você tá aprendendo, vamos aprender junto. Vamos tocar junto aí, fazer um grupo. Que, né, te passo algumas coisas, você me passa algumas coisas. Aí ele ficou meio assim, fui na casa dele, lá no Boaçu. Fui na casa dele, o pai dele, tio Calil, meu mestre. Pô, me botou sentado, com um cavaquinho, falou assim, toca alguma coisa aí e canta. Aí eu fui, toquei assim até... Lá, laia, laia, laia. Toquei malandro, aí ele ficou me olhando, falou... Dá pra fazer um negócio legal. Rodrigo, vai tocar com ele. Olha. Aí já colocou, aí nessa aí ele... Não, vamos fazer um grupo. Aí na época o jeito de ser. Vamos fazer um grupo. Aí, tá, me passa as músicas. Aí eu passei o repertório pra ele, 100 músicas. Ele aprendeu em 15 dias, sei lá, 20 dias. Aí e a gente começou a tocar. E depois fomos pro Tom Maior e o resto é... Show de bola. História é muito bom, né? A gente tem história, né? O Jefferson Santana falando, como faço para participar do Instagram? A Mariana vai colocar aí agora o Instagram na tela. @EscolaDeCavacoDanielMartins. Se você tá falando do sorteio, faz um print aí. Qualquer momento aí, gente. Se você não fez o print, só fazer um print e repostar no Instagram. Eu tô vendo aqui, tô acompanhando, tá muita gente já marcando lá no Instagram. Então, ó, faz o print para concorrer a esse fone. Aí tem um rapaz aqui perguntando também, o Wilson Correia. Igor, qual o seu Instagram? Bota aí, Mariano, o Instagram do Igor aí. Fala aí, Igor Estarneck. @Igor Estarneck, tá? Segue lá, dá essa força lá e vamos que vamos. Gente, muito obrigado pelo carinho. A galera não quer deixar a gente embora aí. Eu tô tentando encerrar, mas não consegui. Muito comentário chegando aqui. Vamos ficar juntos, gente. Se vocês querem mais, a gente continua. Mas vamos lá. Vou ler aqui mais alguns comentários, tá? E a gente daqui a pouquinho já vai encerrar, porque o Igor vai tocar aí mais uma canção pra gente de sua autoria, que é top demais. Vamos lá. O Lucas... O comentário sobe rápido que some da minha mão aqui. Ah, cadê o Lucas? Ah, Lucas, estou fazendo aulas com o Igor faz um mês e estou aprendendo muito com ele. Manda um abraço, Igor. Grande abraço, meu parceiro. Vamos que vamos. Resiliência, né? Passinho um de cada vez. Igual a gente conversa lá. E tá tudo certo. Sucesso. Lembrando, gente, a Escola de Cavaco tá fazendo 12 anos hoje e... Vou falar já três, que tá indo para 3 anos. 3 desses anos, o Igor está aqui comigo, fazendo um excelente trabalho através das aulas ao vivo por Skype. Você pode fazer aula de qualquer lugar do planeta. Se em Marte também tiver aluno, ET, a gente dá também aula, não dá? Ah, dá. Então, alô, qualquer... Saturno. Netuno, Urano, Plutão. Tamo junto. Chegou a internet, só entrar em contato. Você pode fazer aula pelo seu celular, computador, tablet, smart TV, de qualquer lugar você faz sua aula, tá? E também se você é daqui de São Gonçalo, ou é de Niterói, Rio de Janeiro, vem gente do centro do Rio, vem gente de Maricá, vem de região do Lago, né? Sim, sim. Aqui é um centro para quem quer aprender a tocar cavaco e banjo. Venha fazer aula presencial. Agora, se você quer fazer aulas na minha plataforma digital também, vá lá pela Hotmart. Tudo na descrição desse vídeo. Acesse o link na descrição e tá liberado o cupom para esse podcast. Cupom 4 cordas. Você vai ganhar 10% de desconto, tá? Mas faz a compra hoje. Eu já vi aqui que tem gente já que já aproveitou a promoção que eu vi aqui passar aqui, que já fez a compra do curso. Tamo junto, a gente se encontra lá na Masterclass. Tá bom? Bruno Camargo, vocês são show. Manda um abraço para os meus filhos, Kaique, Yasmin e o Gabriel. Bom, um grande abraço pro Kaique, Yasmin e o Gabriel. Um grande abraço aí. Grande abraço. Se vocês são fãs do Cavaco Banjo, cola com a gente aí. Vai ser um prazer também, não sei a idade deles, né? Bota ele pra fazer aula com a gente aqui, que a gente vai ter o maior prazer de ensiná-los, né? É isso aí. Emerson dos Santos. Grande Daniel, sangue bom, foi um prazer te conhecer. Sou o rapaz que foi aí no sábado comprar o dicionário. Um abraço. O Emerson... Rapaz, Emerson, grande abraço. Rapaz, o Emerson chegou aqui, ele deu sorte que me encontrou aqui. Ele é entregador de moto. Ele apareceu aqui para comprar um dicionário. Ele lá do Rio, muito longe do Rio. Ele falou: Daniel, eu vim aqui só para comprar um dicionário de acorde com você. Cara, uma satisfação. E como também, eu esqueço os nomes, minha esposa que é boa de nome, mas eu tenho encontrado muita gente tá me encontrando na rua, né? Sou o professor Daniel Martins, né? Porque eu sou meio, Igor, eu sou meio bicho do mato, cara. Eu fico meio escondido e tal, né? Eu só ando do carro. Só que como agora eu tô fazendo atividade dentro do shopping, eu tô encontrando com muita gente. A última, você lembra o nome dela, Mariana? É Marilza? Dona Marilza, um grande abraço pra senhora. A senhora é uma simpatia também, tá? Os demais também, porque a Marilza encontramos foi... Ela tá na live? Ah, e tem os demais, gente, desculpa que eu não vou lembrar o nome, tá? Porque ela foi esses dias, aí eu lembrei agora. Um grande abraço, Dona Marilza. E ó, Marilza, vamos estar falando aqui de Corinho de Fogo. Eu sei que a senhora é pentecostal do pé roxo. Vou trazer aqui o Isaías do Cavaquinho para falar do Corinho de Fogo para a senhora. E muito obrigado por acompanhar aí meu trabalho. E todos aí que vocês que me encontram, que ficam... É engraçado, Igor. Você também passa por isso. O Igor é artista aí da noite. As pessoas encontram a gente e fica assim, né? Olhando. Será que é ele mesmo? Aí pisca. Aí chega... Teve um senhor, cara, que foi muito legal. Eu sentado assim, ele chegou perto de mim. Ele passou, olhou. Eu falei... Ou ele me conhece, eu fiz alguma coisa pra ele. Ele, dá licença, meu filho. Você é o professor Daniel Martins da internet? Eu falei, sou eu mesmo. Oh, que prazer. Você falou, prazer é meu e tal. E é muito bacana receber esse carinho, né? Muito. Então a gente tá sempre aí. Se encontrar com a gente na rua, pode falar com a gente sim, que a gente tira foto, a gente abraça, a gente... Tamo aí pra isso. Vamos lá. Embora que eu sempre falo, né? Eu não sou artista. Artista é Igor. Igor é artista. Eu não sou artista. Eu sou apenas... um professor de cavaco e banjo, que amo o que eu faço, estou aqui para quem quer aprender cavaco e banjo. Mas é muito bom receber o carinho de vocês, é sinal que a gente está fazendo um bom trabalho, né? Cadê? Danilo Ribeiro, quero aperfeiçoar na repicada e arrastada do banjo. Tem aula por Skype para isso? Com certeza. Faz a sua inscrição aí, ó, na descrição do vídeo aí, acessa lá a opção de aulas por Skype e venha fazer aula com o Igor aí de arrastada e repicada. Vou ler só mais alguns. De muita dificuldade dos acordes. Aqui já tá ficando mais técnico, né? Pra aula. O Jefferson, parabéns mestre, show de bola. Precisa fazer mais top assim, abraço. Mas vai ter. Com a ajuda de vocês, nós vamos continuar esse projeto aí. É. Então tá bom, gente. Vamos lá. Vamos encerrar, né, Igor? Vamos tocar aí mais uma musiquinha aí para encerrar. Mas antes eu quero que você olhe para aquela câmera ali e deixe um recado final para a galera aí que está nos assistindo, a galera que está iniciando no cavaco e banjo, a galera que é amante desses instrumentos, a galera que ama pagode, que ama roda de samba, que ama música. Qual o recado que você tem para dar para essa galera? Aí, e no final da sua mensagem, deixa o seu Instagram novamente, por favor. A mensagem que eu deixo é assim: se você tem um sonho de tocar um instrumento, seja ele qual for, tá? A gente está falando aqui, o podcast é 4 cordas, a gente está falando de cavaco, a gente está falando de banjo, mas às vezes você tem vontade de tocar um violão, você tem vontade de tocar qualquer outro instrumento de percussão, um piano, seja ele qual for. Não desiste, não desiste, tá? Eu sei que a correria do dia a dia hoje é muito forte, né? A gente tem que fazer 1000 coisas ao mesmo tempo, às vezes é difícil, né? A gente acorda preocupado com o que a gente precisa fazer e às vezes a gente faz mais de uma coisa, né? Até eu mesmo dou aula e toco, aí, né, a pessoa fala, pô, tá igual o Júlio. Tá igual o Júlio, 2 empregos. Meu marido tem 2 empregos. Então, a gente faz, a gente corre, a gente tem nossa correria do dia a dia, mas não desiste não. Se você tem esse sonho, entra numa aula, faz o que você precisar fazer, separa um tempo para você realizar esse teu sonho, tá? Separa um tempo para você realizar esse teu sonho, que é importante, tá? E pra galera mais nova aí, né? Galera que é mais nova, tá com um tempo maior e tá ainda iniciando aí a jornada, assim eu vou deixar até um recado até mais amplo, além da música. Tem um sonho, gosta muito de fazer algo, faz esse algo que você gosta, mas assim, faz mesmo, né? Quer ser músico? Vai ser músico. Tem muita gente que fala, música não dá dinheiro, música é coisa de vagabundo, música é isso, música é aquilo. Não é não, tá? Então, você quer ser músico? Vai estudar música, vai ser o melhor que você conseguir naquilo que você ama fazer. E aí tudo dá dinheiro, tá? Pra falar de dinheiro, tudo dá dinheiro, tudo, desde que você seja bom naquilo que você faz. Verdade. Então, quer ser músico? Quer aprender o cavaquinho? Quer aprender um banjo? Vai aprender o cavaquinho, mas vai com força, entendeu? Vai com vontade, tá? E papai do céu na frente, né? Sem ele nada acontece. E só seguir, bota o pé que ele bota o chão. Show de bola, Igor. Só para finalizar aqui os comentários, eu esqueci de falar com a galera do Facebook, né? Tá sendo transmitido também, esse podcast tá sendo transmitido no YouTube, Professor Daniel Martins, e também na página do Facebook, Escola de Cavaco Daniel Martins. Manda um abraço aqui pra galera que tá comentando, o Júlio, o Darlan, o Renato. Tá falando aqui, 20 anos atrás eu tentei aprender tocar cavaco, só aprendi um pouquinho. Eu só não compro o curso porque ainda não tenho cavaco. Então a oportunidade tá aí, eu compro o cavaco do Lucenir, tá? Sim. Com 10% de desconto. Acesse o link na descrição, ou entre em contato lá no @LucenirLuthier e compra seu cavaco, 10% de desconto, e venha para a Escola de Cavaco Daniel Martins aprender com a gente, que vai ser um prazer ensinar você, tá bom? O Renilson tá aí, show de bola, morava em São Gonçalo e frequentava esses pagodes. Hoje estou tentando aprender a tocar meu cavaco com o método do professor Daniel Martins, muito bom. Gratidão, Renilson, tamo junto. O Aston Marino, sou do Rio Bonito, pertinho de vocês, pertinho mesmo, dá até para vir fazer aula aqui. Rio Bonito é ali pertinho. Igor, cara, muito obrigado, de verdade, você sabe que você é meu irmão. Eu te agradeço. Tamo junto, sempre fechado aí, o que precisar, conte comigo, e que muitas outras vezes a gente possa estar batendo esse papo aqui, e que, cara, é sempre um prazer ver seu crescimento na música. Nós começamos juntos, né? Eu tomei um outro caminho, você ainda tá seguindo aí esse sonho aí, e, cara, eu torço por você, e o que eu puder ajudar, cara, eu vou incentivar, e você sempre, eu quero estar na fileira da frente para aplaudir o seu sucesso, irmão. Pô, eu te agradeço, sabe que a recíproca é verdadeira, está aí nessa luta aí há 25 anos, né? 25 anos nessa luta, mas é aquilo que eu falei, você ama o que você faz, Quando você faz o que ama, você não trabalha, você, né? É, tudo fica mais fácil. Então, está nessa luta aí, se Deus quiser, a música vai sair aí. Eu te agradeço mais uma vez por ter me recebido aqui, não só hoje, mas como professor também, um instrutor para dar aula, né? Até contar rápido aqui para falar disso, sim, que chegou um momento que eu pensei, eu preciso fazer algo com isso que eu sei fazer, que é tocar. E aí, minha esposa tá ali que não deixa mentir. Falei, pô, vou dar aula. Aí, pô, vou dar aula, vou fazer um curso e tal. Mas no mesmo momento que eu falei, vou dar aula, até comentei com ela. Falei assim, pô, eu vou dar aula. Porra, meu parceiro tá lá, tem o curso dele. Aí eu vou fazer o meu curso pra bater de frente com o dele, não tem nem sentido. Aí eu guardei pra mim. Falei, não, então deixa isso quieto, vou tentar fazer outra coisa. E aí não deu 2 semanas, toca meu telefone, era ele falando pra eu fazer um lance aqui, acabou a gente conversando e eu entrando pra dar aula aqui. Então, assim, Deus sabe de tudo, né? Então te agradeço aí por ter me recebido aqui como instrutor, por ter me recebido aqui hoje pra mostrar um pouquinho da minha história, da minha caminhada. E é isso aí. É um prazerzaço, cara. E até falando um pouquinho dessa história, de quando você veio aqui pra Escola de Cavaco, você me colocou em desespero no início, você lembra? Rapaz, ele veio, convidei ele pra dar aula aqui comigo, convidei ele pra gravar uns vídeos primeiro, aí ele, falei, pô, Igor, quer fechar comigo aí não, de dar aula? Aí ele falou desse projeto que ele tinha também, então a gente uniu forças, isso, na verdade, né? Exatamente. A gente uniu forças, aí ele tava trabalhando numa farmácia. Rapaz, esse cara com, acho que, um mês, 10 alunos, até mais um pouquinho, ele me fala que saiu do emprego, eu entrei em pânico. Não, na verdade eu não saí, fui mandado embora. Você foi mandado embora, né? Ah, sim. E você ficou mais desesperado que eu. Você falou, caraca, e agora? Eu falei, calma, vai dar certo. Vai dar certo. Eu tenho 5 meses, ainda falei assim, eu tenho 5 meses de auxílio e a gente vai pra dentro e vai dar certo. Se não der certo, eu boto o currículo de novo e vambora, vida que segue. E estamos indo pra 3 anos. Aí agora, aí já tem 3 anos essa brincadeira. Indo pra 3 anos, pô, muito bacana, cara. Então, prazerzaço, cara, e que a gente possa seguir essa caminhada aí por muitos anos e ajudando muita gente, né? Que nosso objetivo é esse, é ensinar cavaco e banjo com qualidade e do jeito certo. Galera, o Igor vai tocar aí mais uma canção dele, mas antes eu quero só agradecer rapidamente aqui, mais uma vez, o Lucenir Luthier, a Playone, o Kellen, o Arthur da Playone, tá bom? Galera, dá uma força aí pros patrocinadores pra esse projeto acontecer, né? Compra o cavaquinho no Lucenir, compra as coisas lá no site da Playone, tá bom? Que isso aí vai incentivar e a gente vai poder trazer mais pessoas aqui pra gente estar batendo esse bate-papo. E eu tô vendo que a galera gostou, porque a galera não sai. A galera tá aqui. Obrigado, gente, pela companhia. E eu quero mesmo estar junto com vocês. A gente quer estar junto com vocês. Agradecer também Marco Antônio, Rodrigo, Secundo, Luiz Augusto, José Luiz da Silva, Jorge Bruno, Sérgio Henrique, João Luiz e o Josivando. Esse episódio só aconteceu por causa de vocês, tá bom? Que vocês possam aí ajudar nos próximos aí. Quem puder também, quem quiser ser um colaborador desse projeto, tem um link aqui, tá? Se você quer ser um colaborador, se você tem uma empresa que quer aparecer aqui, tá? Entre em contato lá no link, o link Quero Ser Parceiro do Projeto Podcast, tá? Venha ajudar e a gente se ajuda, é uma ajuda mútua, né? A gente divulga aqui o seu trabalho, ó, a gente divulga a sua rede social, seu trabalho, sua empresa, sua marca, o que você quiser, a gente divulga e fechamos uma parceria. Só a gente faz uma análise antes, né? Porque a gente quer produtos e parceiros de qualidade, como a gente oferece qualidade, a gente, né, faz aquela análise, sim, né? A gente é exigente, né? Como a gente preza pela seriedade, pela qualidade, a gente quer que nossos parceiros, como esses que estão aqui, que são gente que já é nossa, que tem o mesmo pensamento, tem o mesmo propósito, o mesmo ideal empresarial, estão fechados aqui com a gente, tá bom? Gente, muito obrigado mais uma vez a todos que ficaram até aqui. Não esquece de se inscrever, deixar o like e seguir lá no Instagram, @EscolaDeCavacoDanielMartins, @EscolaDeCavacoDanielMartins. Tira o print, se você não tirou ainda, já marca lá no history, onde você marcar lá e eu vou estar repostando. Segue lá no Instagram do Igor também, ó, tá aí na tela, @Igor Estarneck. Segue a gente lá e a gente vai trocando uma ideia por lá. Igor, é contigo, cara, encerra aí com aquela linda canção que você fez aí. Tom de segunda-feira. Eu vou no tom mesmo. Essa música aqui eu fiz com meu parceiro Rodrigo Zamba, que tava aí no chat aí, não sei se tá aí ainda. Parceiro Rodrigo Zamba, a gente fez essa canção já tem bastante tempo. Se eu não me engano, minha filha não era nem nascida ainda. Hoje ela já vai fazer 6 anos. O nome da canção é Pra Vencer, tá? Vamos lá. Hoje vem e fecha a porta, uma janela abre ali na frente. Pode crer que a nossa fé nos mantém no caminho, com o Criador nunca estamos sozinhos, e o pensamento sempre positivo. Pra vencer, levanta a cabeça e fica de pé. Força que a luta ainda não acabou. Nem tudo é do jeito que a gente quer, é sempre do jeito que Deus preparou. Levanta a cabeça e fica de pé. Força que a luta ainda não acabou. Nem tudo é do jeito que a gente quer, é sempre do jeito que Deus preparou. Galera, um grande abraço, até o próximo 4 Corda Podcast, fiquem com Deus. Um grande abraço, fica com Deus, fui!